un gusto, eh, bienvenidos todos ustedes aquí en la sala Zoom, uno de los seminarios más que estamos eh, nosotros eh, realizando ¿no? y compartiendo este espacio. En esta oportunidad eh, damos la bienvenida ¿no? a nuestra invitada, que es la doctora Nadia Cristina Favaro Moreira, profesora Nadia, profesora doctora Nadia ya posee, es graduada en odontología en la Universidad Estadual de Campinas. Tiene una maestría en odontología, tiene también, eh, además, una especialización en implantolo eh, implantología, ¿no? en el área de fases quirúrgicas y protéticas, en la Universidad Estadual de Campinas, tiene doctorado en odontología en la Universidad Estadual de Campinas, en la Unicamp, en Brasil, un postdoctorado en la Universidad Católica de Leuven, Bélgica y un postdoctora y postdoctorado en la Universidad Estadual de Campinas bajo la supervisión de la profesora Franz Montan Braga Leite en colaboración con la Universidad de Texas en Estados Unidos. Actualmente, profesora Fávaro Moreira es docente en el curso de odontología en la Universidad Santo Amaro en la área de prótesis y oclusión y también está actuando como docente en cursos de especialización en prótesis de la Facultad de Serlo Podo Mandic, esto en Campinas, Sao Paulo. Eh, profesora eh, Naya, bienvenida. Eh, y conozco también, no, aquí está el profesor, el profesor el doctor eh, Carlos Paniagua Vela, que es docente nuestro, es nuestro colega, el profesor, el doctor Paniagua, es egresado de la Universidad Católica de Santa María. Posee posgrado en rehabilitación oral en la Universidad Peruana Cayetano Heredia, posgrado en prótesis sobre implantes, también en la Universidad Peruana Cayetano Heredia, maestría en educación superior Universidad de San Pedro, estado en la maestría en educación superior con mención en pedagogía universitaria César Vallejo, docente de posgrado de segunda especialidad en rehabilitación oral en la Universidad Jorge Basadre Groa eh, docente eh, de buen grado de la... De, docente también de, la, de nuestra casa de la Universidad San Martín de Porres filial Sur en Arequipa además es un docente de posgrado del Colegio Odontológico del Perú región Arequipa dicta cursos a nivel nacional e internacional y tiene dedicación ¿no? en el en la área clínica exclusiva de rehabilitación oral entonces eh, realmente con un currículo muy muy extenso con mucha experiencia y sin duda la experiencia tanto del doctor Paniagua y de la, de la doctora Fávaro no es eminentemente académica, sino es experiencia de vida, experiencia ya eh, personal. Eh, estamos muy complacidos por eh, haber aceptado la invitación por parte de la Universidad San Martín de Porres aquí en la sede filial sur y aprovechando esta virtualización, es que nosotros tenemos el lujo y la honra de poder compartir este espacio de entre entre usted profesora profesora Fávaro Moreira, profesora Naya, permítame, hablar, Naya, para você, seja bem-vinda. Muito obrigado mesmo por nos aceitar nosso convite. Yo eu sou colega mesmo, sou odontóloga, porém, porém quem a pessoa, a pessoa indicada, não, nominada para poder llevar esta reunión con usted el profesor Carlos Paniagua, que es especialista en la área de rehabilitación oral y no va a tener mejor par para llevar ese conversatorio junto con usted, eh, compartiendo casuística, experiencias, escuelas. Finalmente, nos que, que incursionamos en la educación, né? sabemos muy bien que que parte de la motivación que nos tenemos es compartir experiencia eh, académica ¿no? y con ello también muy personal con nuestros alumnos entonces ella bienvenida es una honra para nos muchas gracias profesor Carlos Paniagua por su por su gentileza también usted es eh, una persona con muchas muchas referencias aquí a nivel nacional entonces realmente va a ser una reunión Muito interessante. Professora Nádia, bem-vinda. Antes de começar, deixo você a palavra. Boas noites, doutora Carla, doutor Paniagua, boa noite. Boa noite a todos. É, inicialmente eu queria já me desculpar porque eu não sei falar espanhol. Então eu espero que isso não seja um empecilho aqui para nossa conversa. É, eu vou tentar falar um pouco mais é, lentamente também para facilitar que os alunos entendam. Caso haja alguma dúvida com relação ao português, é, pode me interromper para perguntar, a gente coloca em outros termos, mas também a doutora Carla vai estar mediando o chat, certo e ela pode eventualmente fazer alguma tradução que necessária. Além disso, eu gostaria de agradecer a doutora Carla pelo convite e dizer que é, é uma satisfação e uma honra dividir esse espaço com o professor Paniagua, que é, nós sabemos uma sumidade no assunto, então é, realmente é um momento bastante especial para mim. Eu espero que a gente acrescente né, hoje com esse assunto sobre aparelhos oclusais em reabilitação oral, que é um, um assunto bastante vasto e hoje a gente vai ter um momento para discutir algumas indicações é, que são bastante interessantes mas não não contempla o assunto todo né doutor paniágua a gente precisaria de horas e horas para falar sobre o assunto né então a gente vai fazer assim uma introdução das possibilidades de utilização desse aparelho e eu fico à disposição se houver qualquer dúvida eu também não me importo que o aluno ou que o participante eh, interrompa para fazer a, alguma a, tiver alguma dúvida naquele momento. Obrigada, professora Carla. Obrigada, professora. Professor Carlos. Eh, Muito gracias, Dra Carla, em primeiro lugar, por a invitação a poder compartilhar esta, estas experiências que hemos podido tener em estos anos que estamos dedicados a la rehabilitación oral. Un gusto haber conocido y estar conociendo más a la doctora Nadia. Hemos tenido oportunidad de coordinar algunas cosas para que este conversatorio, este seminario salga de la mejor manera y todos podamos salir complacidos y con nuevas, nuevas ideas de, de lo que son todos los aparatos que podemos utilizar en rehabilitación oral. Y como bien dijo la doctora Nadia, por favor, en cualquier momento, cualquier consulta es bien recibida. El objetivo es que... A, a través de las experiencias que nosotros podemos tener, podamos resolver dudas, eh, podamos resolver consultas que tengan los colegas o los alumnos que hoy día se están juntando con nosotros. Nuevamente, doctora Carla, y, eh, muchas gracias y estamos a su servicio. Nosotros estamos muy agradecidos, doctor. Entonces, damos eh, inicio ¿no? a nuestra reunión de seminarios. Eh, yo dejo entonces a ustedes, doctores. Eh, para que tomen, eh, les cedo el paso para que inicien con el seminario en este espacio virtual. Buenas noches, estoy aquí, estoy aquí en el chat para dar su... Profesora Nadia, estoy aquí. Perfecto, obrigada. Eh, bueno, más o menos nosotros lo que coordinamos eh, para el conocimiento de todos era que en la primera parte la doctora Nadia va a exponer sobre todos los aparatos que utilizamos. Vamos a entrar luego a una revisión de guía anterior y de algunas férulas oclusales que podemos utilizar en casos clínicos. Y sí queremos dar, y en eso hemos coincidido con la doctora Nadia, dar bastante tiempo para poder resolver todas las dudas y consultas que puedan tener. Entonces, con el permiso del caso, dejo la palabra a la doctora Nadia para que dé inicio a este seminario. de Aparatologia Oclusal em Reabilitação Oral, organizado por la Universidade San Martín de Porres, Filial Sur. Obrigada, Dr. Paniagua. Vamos iniciar, então. Eu, eu é, tive a intenção de iniciar aqui o nosso conversatório, com a definição dos, dos aparelhos oclusais, das placas, dos aparatos oclusais, é, por o Dr. Oxon em 1998, que é ainda há uma referência né, na reabilitação oral e também no assunto das disfunções temporomandibulares, é, em que ele trata com mais, é, com mais detalhes a, a questão aí dos aparelhos oclusais. Mas a definição não é para nós ficarmos aqui lendo definição, lendo uh, o, tudo o que já foi falado sobre ele, mas entender que é, no início, quando uh, Oxson é, inicialmente falou sobre o aparelho oclusal, é, a ideia inicial que se tinha naquela época, que vamos voltar em 1998, é o aparelho oclusal apenas como um protetor oclusal, especialmente para para a função noturna né, é um aparelho é basicamente como um dispositivo ortopédico. Então assim com uma, uma ele, ele antigamente né, nessa época tinha uma função muito limitada que era a utilização é, nas parafunções. Mas hoje em dia na clínica, nós temos utilizados os aparelhos oclusais para outras finalidades que não só para função, né? Então, assim, é lógico que ela, obviamente, continua incluindo a questão da parafunção, mas, além disso, nós vamos ter aqui auxiliar no diagnóstico. Então, hoje, o aparelho oclusal, ele, ele nos auxilia no, no diagnóstico para que a gente possa estabelecer o correto plano de tratamento quando se trata em reabilitação oral. Nós vamos ver alguns casos depois, em que a gente precisa, é, na reabilitação, muito frequentemente a gente precisa definir alguns parâmetros, é, especialmente quanto maior é a reabilitação, mais parâmetros a gente precisa então definir para que a gente consiga ter um resultado é, adequado e funcional, além de estético, né? Então, o aparelho oclusal, ele realmente, na atualidade, ele auxilia a gente nesse diagnóstico para nós acertar, acertarmos melhor essas, essas questões na hora da reabilitação oral. Que questões a gente vai falar um pouquinho depois na sequência, tá? Então, é, aqui a gente vai ver é, que não só tratar as disfunções, hoje o aparelho oclusal ele também tem utilização é, para evitar a instalação e o agravamento de é, qualquer anormalidade da articulação temporomandibular, e do, do sistema é, crânio muscular, que nós hoje sabemos estar envolvido com relação à a, a, a instalação da própria DTM. Né? Então, a gente sabe que a disfunção temporomandibular hoje ela não se trata mais só da articulação e músculos, mas também ela engloba a região é, cervical. Então, essa, essa é, visão crânio-cervical dessa. Da disfunção temporomandibular é bastante importante. Mas a gente não espera que tudo isso esteja instalado. É, a gente hoje pode fazer um, um, uma abordagem que eu poderia chamar de preventiva, né? depois, para simplificar, eu chamei de preventiva, mas é, que, que, na verdade, no nosso consultório, é, vai acabar é, evitando que as nossas reabilitações. Sejam mais complexas é, por conta de agravamentos relacionados à DTM, né? Então, sempre que a gente já tem um, um desgaste dental muito acentuado, com perda de dimensão vertical, a gente tem comprometimento das articulações temporomandibulares, o nosso, a nossa reabilitação protética, a reabilitação oral de uma maneira geral, ela começa a ficar um pouquinho mais complexa então assim nessa segunda opção que nós temos atualmente a gente evita a instalação de todo esse processo se houver a necessidade de reabilitação oral que seja para reposição de um ou mais dentes a gente vai ter uma situação que eu diria um pouco mais simplificada é por conta de não estar envolvendo principalmente os fatores de articulação e neuromusculares. Né? Então, a gente também vai falar um pouquinho sobre isso. Evidentemente que os, os aparatos oclusais, eles continuam sendo indicados para os tratamentos de sinais e sintomas de DTM já instalada. Né? Então, as disfunções temporomandibulares ou desordens temporomandibulares, elas continuam sendo, é, na sua maioria, também tratadas com os aparelhos oclusais. Evidentemente que é, por ser um a, a disfunção temporomandibular por ser uma é, condição é, multifatorial, é, obviamente ela não pode ser tratada apenas com o aparelho oclusal. Existe toda uma série de fatores que a gente precisa considerar no, no seu tratamento, mas o aparelho oclusal... Certamente continua sendo é, um, uma intervenção importante para esses pacientes. Né? E é, como hoje, assim, muito frequentemente, o aparelho também é utilizado como protetor de reabilitação oral. É, a, a gente sabe que após fazer a reabilitação oral, é, geralmente a gente precisa fazer algum tipo de proteção, porque é, eventualmente se o paciente precisou ele chegou ao, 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 já ao passo de que ele precisa reabilitar por exemplo a, a região anterior precisa de uma reabilitação extensa posterior é, isso aconteceu por algum fator que em algum momento é causou dano ou destruição do elemento dental e o mesmo fator que causou dano e destruição do elemento dental tem potencial para fazer o mesmo nas nossas próteses que sejam Próteses anteriores ou que sejam próteses posteriores, como são as em leis, on leis, coroas totais ou von leis, né? Que hoje se utiliza bastante. Então, é, a gente faz a reabilitação com esse tipo de, de prótese hoje em dia, e, e, e para evitar que os fatores que, que uma vez é, inviabilizaram os dentes inviabilizem também a nossa prótese, a gente protege. Essa proteção é. Quando feita com um aparelho oclusal, ela tem alguns ganhos a mais, né? Porque uma vez que também ela protege os dentes, ela, o aparelho é, bem feito, bem ajustado, tem o potencial de também proteger a, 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 a ação muscular e também a articulação temporomandibular, né? Então ele não vai só proteger a nossa reabilitação, como eu também volta ali no nosso segundo, é, na nossa segunda indicação. Que é evitar agravamento e instalação de certas condições. A gente vai falar um pouquinho sobre cada um deles, inclusive em cada etapa eu continuei numerando como um, dois, três ou quatro, então no slide que vocês verem o número, ele vai estar relacionado a essa indicação, mas eu coloquei lá uma chamadinha para a gente saber do que se trata cada um deles. né? Mas o mais importante que eu considero com relação aos aparelhos oclusais é, é o seguinte a gente precisa fazer uma correta indicação é, evidentemente eles não servem ou não vão é, ter benefício para todos os nossos pacientes né? é, portanto a correta indicação é extremamente importante é, a o, o fato de, também da gente trabalhar com um protético que é que seja de confiança e que possa nos garantir de alguma forma a correta confecção do aparelho, é bastante interessante, porque aqui no Brasil acontece assim com muita frequência, os nossos protéticos, eles têm bom, eu vou dizer os protéticos, mas também a cirurgião dentista, né? Aqui, pelo menos, pouquíssimos são ainda os cirurgiões dentistas que, que sabem quando indicar e sabem como confeccionar um aparelho oclusal plano, né? Então, muito frequentemente, a gente vê tanto o cirurgião dentista fazendo a indicação é, errada, mas também o protético não sabe trabalhar com esse tipo de aparelho. Então, o que, que a gente tem aqui, né? Você faz é, uma boa moldagem, você faz um bom relacionamento maxilomandibular e quando o aparelho chega, ele chega cheio de intercuspidação na sua parte oclusal, né? Quer dizer, o protético, na hora da, da confecção, ele, é, ele faz o enceramento do aparelho, mas depois com a cera aquecida é, e amolecida, ele faz a oclusão, é, mesmo que de leve, do modelo inferior com o modelo superior. E quando ele faz isso, a gente acaba tendo uma inter, intercuspidação na região oclusal. E isso, por exemplo, é, Vai contra a ideia que a gente é, quer para o nosso paciente quando a gente indica um aparelho oclusal, que na verdade a gente pode chamar de aparelho ou de placa oclusal, mas a questão é, ela é plana, né? Então, se ela não vier plana na sua região oclusal, ela perde algumas das suas funcionalidades. A gente também fala um pouquinho sobre isso. Por isso, a correta confecção é essencial, não adianta indicar bem e o nosso protético. Ou mesmo a gente, né? Porque eventualmente alguns de nós podemos fazer essa acrilização e fazer uma, uma confecção ruim. Mas o que eu considero de mais importante com relação ao aparelho oclusal é o correto ajuste, que eu diria que é onde as pessoas geralmente pecam, até por falta de conhecimento. Uh, com frequência criando essa intercuspidação, né? Então, onde nós vemos ali os pontos de contato oclusal às vezes desbalanceado, a, a, a maioria das pessoas vão fazer um ajuste apenas naquele ponto, fazendo com que crie, se crie algumas interferências oclusais, e isso costuma ser bastante é, prejudicial, tá? Então, o correto ajuste, mais do que, inclusive, a forma como a gente monta em articulador é, é o que vai, é, no, no final das contas, é, fazer com que o nosso aparelho seja um bom é, tratamento para o nosso paciente ou não. Aqui eu coloquei algumas observações para a gente fazer uma discussão rápida sobre algumas possibilidades com relação ao aparelho ocusal, né? Então, é, a gente pode ter aqui algumas, alguns fatores, como por exemplo. Deixa eu só mudar aqui um pouquinho. Alguns fatores, como por exemplo, uh, qual aparelho seria melhor, né? O que nós utilizamos como inclusão de resina termopolimerizável, resina termopolimerizável, ou hoje os fresados no sistema cad em que. Uh, o, o, o protético no laboratório desenha é, no computador o aparelho e então ele freza um bloco de resina é, na fresadora, né? Então no sistema cad assim, aqui no Brasil pelo menos a gente tem utilizado ainda com bastante é, frequência o aparelho confeccionado com a resina termopolimerizável, que é o aparelho padrão é, que vem sendo Uh, utilizado e testado desde a época de Oxon, que foi. Uh, uh, que fez aquela descrição inicial do nosso aparelho, né? Então, com a resina termo. Mas nós estamos tendo, assim, um crescente de aparelhos feitos em Cadicam. Uh, qual que seria um diferencial, né? A, o, o, o aparelho feito em Cadicam, uh, a gente pode fazer de duas formas. Ou nós fazemos uma. É, moldagem, é, perdão. Ou a gente faz um escaneamento intraoral, faz o escaneamento intraoral e, e desse escaneamento o, o, o laboratório já vai fazer o desenho dessa, desse aparelho sobre o nosso escaneamento, né? Sobre a, o que seria a boca do paciente é, no programa e então freza, né? nesse, nesse, nesse sistema o que, que a gente tem de ganho a gente geralmente tem de ganho o fato de que esses aparelhos têm uma adaptação simplesmente incrível né e a, a, o tempo no consultório de ajustes que a gente precisa é muito reduzido então isso é bastante interessante no CAD/CAM. Na, na, na resina termopolimerizável é, como nós temos assim várias etapas de é, confecção de primeiro né, a moldagem em si que já e coloca ali algum tipo de distorção, a uh, confecção do modelo, depois uh, tem a acrilização, o tempo de acrilização, temperatura de acrilização e depois o próprio acabamento da, do aparelho na resina termo, são muitos fatores que eventualmente podem, é, ao final das contas, resultar num aparelho de um pouco mais difícil adaptação. Uh, aí também depende um pouquinho da habilidade do protético, evidentemente, mas com alguma frequência a gente, nesse sistema, acaba tendo um tempinho a mais de, é, de, no, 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 no próprio consultório de adaptação do aparelho na, na boca do paciente. Né? É, contanto que as técnicas sejam feitas de forma correta, as duas ficam realmente boas, né? então as duas realmente são possibilidades. A gente aqui está falando do aparelho de resina termo-polimerizável, né? A gente está falando desse aparelho aqui. Esse aparelho que tem uma certa espessura oclusal, que permite que a oclusal seja plana e permite ajustes, né? Se eu estou falando para vocês que o ajuste é, é o que eu diria de mais importante num aparelho como esse, ele precisa permitir ajuste. Então, eu, a pergunta vem: pode ser substituída pela placa de acetato? Então a resposta é não, tá? É, o aparelho oclusal plano não pode ser substituído pela placa de acetato. É, a, a principal, o principal motivo é o fato de que a placa de acetato, por ela ser simplesmente prensada em uma espessura única sobre todos os dentes, ela, ela não permite é, o contato, a estabilização oclusal de todos os dentes da arcada oposta. Então, veja nessa figura aqui, aqui na parte superior, todos os dentes têm contato, todos os dentes têm contato com, com o, uh, o aparelho oclusal, né? E isso cria uma, uma distribuição de forças e uma estabilidade oclusal que é o que a gente espera com esse tipo de aparelho. O, a, a placa de acetato não, não permite esse tipo de resultado. E além disso. A placa de acetato não permite ajuste oclusal, de maneira que a gente acaba não tendo um resultado satisfatório, tanto na distribuição de forças, como na nessa, no equilíbrio oclusal, e, e isso é completamente desfavorável. Eu diria que a, a placa de acetato poderia, assim, talvez, ser utilizada nos, nesses casos, como eu falei aqui anteriormente, no 4 como protetor de reabilitação oral com né, assim, com um cuidado bastante especial contanto que o paciente não tenha nenhum sinal e sintoma de DTM instalada contanto que o paciente não tenha sinais e sintomas de uma possível instalação futura de, das disfunções né? então se a gente se a gente verificar qualquer sinal é, para instalação que eu vou contar para vocês, e se nós percebemos que a disfunção já está instalada, a, a, a utilização da placa de acetato é, vai ser bastante prejudicial aqui nesses casos. Né? Mas a, a gente tem casos em que, na verdade, o paciente é, não apresenta, são poucos os casos, né? porque a gente sabe que tanto dois aqui quanto três estão envolvidos com a questão hoje que a gente fala de estresse e ansiedade. E aí que eu, eu não sei, é, eu não sei aí no Peru, mas aqui no Brasil. Todo mundo está estressado e ansioso. Então, no consultório, né, nas universidades onde eu trabalho, a, a frequência de pacientes necessitados desses tipos de tratamento é muito grande, né? Nós temos aí na, na verdade na clínica que basicamente uns 70% dos nossos pacientes de alguma forma vão é, se enquadrar em uma dessas duas opções. Mas se nós temos um paciente que, em que a gente fez uma reabilitação oral, ele não possui sinal de que pode se instalar a DTM. Ele não tem DTM instalada. E ele é, já tem uma certa aversão ao aparelho, né? Porque nós sabemos que tem pacientes que não se adaptam à utilização do aparelho. É, especialmente quanto mais espesso é o, o aparelho, mais difícil isso fica, né? Então, se o paciente... Se o paciente não se adapta a esse aparelho, então a gente vai, a gente pode utilizar a placa de acetato como protetor. Não da é. Então a gente pode utilizar como protetor da reabilitação. Mas é, é este caso pontual que eu estou comentando com vocês, tá? Do contrário, para todo o resto a placa de acetato ela não está indicada. O aparelho superior ou inferior, né? Qual que a gente faz? Então, assim, o superior, o aparelho superior, ele é, ele é muito mais é, frequente, é, porque inicialmente se utilizava, mais mesmo o superior, ele tem algumas vantagens, né? Então ele proporciona uma estabilização um pouco melhor, por quê? Porque os dentes superiores, eles, é, é, eles contêm os inferiores, né? Eles abraçam os inferiores, porque eles são um pouquinho mais vestibularizados, né? Então a gente... É, na relação normal, os dentes superiores contêm os inferiores. E, ah, por isso, a, a, o aparelho oclusal feito na, no superior, ele permite uma estabilização que é, assim, ligeiramente mais é, abrangente com relação à arcada oposta, né? E também, é, muito frequentemente, quem trabalha com esse tipo de aparelho tá, está muito habituado a fazer o ajuste no aparelho superior, que é diferente... É, quando se faz o ajuste no inferior, tá? A gente, a gente procura contatos diferentes quando a gente faz no superior e inferior, então acaba sendo uma questão de hábito, né? É, mas a gente pode fazer no inferior? Podemos fazer no inferior. A gente nem precisa sempre usar a resina acrílica transparente, a gente pode usar uma resina acrílica de cor diferente sem problema nenhum. A gente pode usar no inferior também. Né? Só que vejam, mesmo aqui nesse, nesse aparelho, como eu coloquei aqui para vocês, é, eu coloquei para chamar a atenção para o seguinte: é, essa questão do contato dos dentes. Né? É, é, esse aparelho aqui ele está muito delicado aqui na sua formação vestibular, de maneira que os dentes é, superiores não ficam é, exatamente contidos. Né? Então, esse é às vezes um, um risco do aparelho inferior, apesar de que os contatos nele devem ser geralmente das cúspides palatinas, tá? É, mas de qualquer forma a gente tem que ter o cuidado para que é, esse é, essa falta de material aqui é um, um pouquinho na vestibular não acabe causando uma uma interferência, né? Ou, ou por exemplo um, um encaixe aqui desses dentes que vai ser prejudicial, prejudicial então, para o paciente. A gente precisa que a arcada oposta ao aparelho fique completamente livre para fazer as movimentações tanto cêntricas quanto excêntricas, né? Então, as cêntricas é, é simplesmente de abertura e fechamento e as excêntricas a gente faz as de lateralidade e protrusão. Então, a arcada oposta tem que estar tá livre, tem que estar tá livre para esses movimentos. Se a gente tem encaixe, né? Então, por isso a intercuspidação causa encaixe. Se nós tivermos encaixe, a gente já não tem essa a gente não tem essa função do aparelho oclusal plano, né? Então o, a arcada às vezes não fica livre, e esse travamento é tão prejudicial como se, não, se a pessoa não utilizasse nada. Né? É, nós podemos utilizar, a gente pode utilizar o aparelho oclusal. Na arcada em que nós temos algumas ausências dentais, tá? Então, às vezes, né, se a gente considerar, por exemplo, que nós não temos aqui é, o segundo pré e o primeiro molar, a gente pode fazer na inferior para quê? Para justamente estabilizar os dentes superiores sobre uma superfície é, e evitar, por exemplo, no período em que o paciente vai utilizar o aparelho, é, a erupção passiva do dente oposto. Então, isso é uma possibilidade e distribuir melhor as forças é, em cima desse, desse aparelho. Tá? Então, assim, se a pessoa não tem o dente no marcado, a gente pode confeccionar o aparelho nessa arcada em que o dente falta, porque daí a gente vai compensar a ausência do dente com aquele plano do aparelho. A gente também pode fazer o aparelho é, na presença de prótese em resina, né? Então, PT ou protocolo. Lembrando que a, a resina, é, em questão de dureza, ela costuma perder um pouquinho, né, na maior parte do, das resinas, perder é, na questão da dureza para os dentes. Então, as, as resinas acabam desgastando é, mais rápido do que os dentes desgastam. Então, se a pessoa faz um tratamento, é, vamos supor o protocolo, que é um tratamento mais caro, mais dispendioso. Se nós formos instituir um aparelho oclusal para essa pessoa, a gente pode fazer um recobrimento do próprio protocolo, porque além de tá, dos ganhos do aparelho oclusal, a gente vai ter também essa proteção da resina do protocolo, né? caso o protocolo seja feito em resina, que hoje nós temos também outras opções. Né? E a questão estética e fonação é a, são as questões mais desvantajosas no aparelho superior. Então a pessoa que usa o aparelho superior ela, ela fica com a estética comprometida e, e na verdade mal consegue falar. Né? A maioria não consegue falar porque a fala depende do contato da língua com a face é, palatina dos dentes e, e esse contato fica impedido no uso do aparelho superior. Nesse caso o aparelho inferior ele fica mais indicado porque nos dentes de baixo não altera a fala. É, ou se alterar vai ser muito sutilmente e a questão da estética também não fica é, tão comprometida assim uh, como sem guia então aqui aqui no Brasil pelo menos a gente a gente faz a maioria da, dos aparelhos sem guia tá as guias só uh, quando no bruxi, quando a gente faz o, o quando a gente fizer na no, no nossa anamnese sobre o bruxismo e a gente identifica movimentos que são excêntricos amplos, né? Então, quer dizer, a pessoa faz lateralidade de forma ampla, ou a pessoa faz uma protrusão de forma ampla, de maneira que esteja é, efetivamente desgastando demais essas guias. Aí a gente produz ah, o aparelho com guia, tá? Mas ele não é uma regra. A maioria dos aparelhos ah, aqui são feitos sem guia. O aparelho unitário ou duplo, né? Só em uma arcada ou nas duas arcadas? É, então geralmente assim eu diria que em 90% dos casos a gente vai fazer o aparelho unitário, como eu falei pode ser superior ou inferior, pode ser unitário, mas eventualmente a gente faz a dupla, ou seja, faz o aparelho nas duas arcadas. Quando que a gente pode optar por essa situação, quando o aparelho oclusal é quando perdão o plano oclusal do paciente For muito desnivelado. então por exemplo né? Aqui eu coloquei essa fotinha aqui embaixo para vocês. Vejam, o primeiro molar superior bastante extruído por conta da perda do primeiro molar inferior, né? Então, uma extrusão importante aqui. É, se nós formos fazer um aparelho oclusal em só uma das arcadas, nesse caso, a gente acaba criando uh, uma interferência, né? Criando uma, uh, um encaixe da resina aqui nessa região. Tá? Então vamos considerar que a gente faça o aparelho superior aqui nesse caso. A gente faz o aparelho. Então a resina vai vir recobrindo essa oclusal e depois ela vai ter que descer nesse dente e subir novamente, né? Então a gente vai estar tá causando um encaixe aqui nessa região. E isso é aquilo que eu falei para vocês: a ideia do aparelho é, é ele ser plano. Então toda vez que a gente cria um encaixe, esse encaixe vai ser prejudicial. Então a gente pode fazer uh, um aparelho superior e um inferior. Os dois planos, né, de maneira que eles se deslizem entre si, né, os dois aparelhos acabam ficando também um pouquinho mais é, finos na sua parte oclusal, para não acrescentar muita altura para o paciente, e, e aí a gente tenta é, dessa forma diminuir essa, esse encaixe que acaba acontecendo aqui nessa região, tá? E quando a gente pretende uma altura maior da dimensão vertical, né, no início do tratamento? ou recapturar o disco. Então, também situações em que existe disfunção temporomandibular instalada e a gente quer recapturar o disco, a gente pode utilizar dois aparelhos que uh, o ajuste é, fica um pouco mais facilitado e, e a gente aumenta a dimensão vertical um, um pouquinho mais, de maneira que se cria na, dentro da, da cápsula na articulação temporomandibular um espaço é, favorável para que talvez o disco volte, né? Não tem como a gente pegar o disco e voltar ele no lugar, então a gente cria o espaço favorável para que ele volte ao lugar. Depois a gente tem né, a material rígido ou macio. Então, como rígido, a gente vai ter as resinas termopolimerizáveis, ou aqui a resina do cadicã. e macio a gente vai ter os sil silicones, né? Como, por exemplo, aquela plaquinha de clareamento. Então a resposta dessa daqui, gente, é bem fácil. Nunca, nunca pode usar o aparelho macio, tá? O aparelho macio já está mais do que provado ser bastante prejudicial. O aparelho macio só serve mesmo é, quando nós formos fazer um, um aparelho de clareamento ou alguma coisa de proteção esportiva, tá? E, e olha lá, porque os desportivos de às vezes também usam um pouquinho um, um material um pouquinho mais rígido mas veja é, o aparelho de silicone ele aumenta a atividade neuromuscular especialmente durante a noite isso daqui é, é se vocês pararem para pensar é bastante óbvio né alguém consegue colocar um chiclete entre os dentes uma goma de mascar entre os dentes e não mastigar pessoal a gente colocou qualquer coisa entre os dentes a gente mastiga isso é assim é, é inerente nosso, tá? O nosso cérebro é treinado assim, né? e existe todo um fator neuromuscular que funciona dessa forma. Então, é, se, quando a gente coloca o aparelho macio, o nosso cérebro não vai entender que é um aparelho, é simplesmente uma coisa macia entre os dentes e vai iniciar um processo de mastigação, tá? Então, é, isso costuma acabar aumentando a, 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 a função muscular. Né, dos levantadores, então do masseter, do temporal e dos outros músculos relacionados. Então ele aumenta a função muscular e, e, e não raro ele acaba causando dor, ok? E também ele, além de não permitir ajuste oclusal, que não permite, né? Ele, por ser macio, geralmente acaba tendo uma um contato é, muito íntimo da, de uma arcada com a outra. Né? E esse contato íntimo de uma arcada com a outra dificulta a movimentação, então quer dizer, a arcada oposta não fica livre, ela fica presa naquele plástico, e, e isso também causa é, dano muscular, tá? Então, geralmente, o paciente com aparelho de silicone é, vai acabar relatando mais dor a curto ou médio prazo, ok? E a gente então vai utilizar ele para clareamento, é, protetor bucal esportivo, alguns aparelhos para pacientes com dor neuropática, né? então pacientes que têm uma dor de origem nervosa, tá? isso aqui é bem é, bem pontual, né? e esses aparelhos geralmente, porque o aparelho, o aparelho rígido às vezes pode causar mais dor nesse paciente, então esses aparelhos macios é, geralmente pode ser utilizado nesse paciente com dor neuropática, mas é, especialmente quando a gente a gente pode colocar nesse próprio aparelho algum tipo de medicamento local. Então, se, se, nós, se nós na anamnese percebemos que o nosso paciente tem uma dor neuropática que atinge a região aqui do nervo na saída do mentoniano, então a gente consegue confeccionar um aparelho é, macio de maneira a manter na posição um medicamento que a gente pode utilizar de forma é, de forma, uh, de forma local, tá? Então, não, a pessoa não vai ingerir o medicamento, mas a gente vai aplicar direto no nervo mentoniano. A gente pode usar um aparelho desse tipo, ok? Mas sempre tendo muito cuidado, porque é isso que eu tô falando pra vocês. O aparelho macio, ele tem assim uma série de contraindicações e ele costuma não ser benéfico para o paciente, tá? E pacientes com sinusite recorrente ou crônica, porque uh, os pacientes geralmente com sinusite é, apresentam uma, uma dor no seio maxilar que se irradia para os dentes superiores. Né? Então, se você coloca tanto um aparelho oclusal rígido no superior ou no inferior, o contato aumentado e às vezes a pressão sobre os dentes pode causar um aumento da dor é, reflexa da sinusite. Tá? então essas são algumas possibilidades aqui para nós utilizarmos o macio com restrição tá do mais se não for para isso a gente nunca vai usar macio uso rígido porque o macio não tem benefício para o paciente pelo contrário ele, ele causa mal ele faz mal para o paciente e aqui com silicone interno ou não é uma opção é uma opção do no dentista a gente costuma não utilizar o silicone interno, tá? Então a gente utiliza sem, a gente prefere que o aparelho seja totalmente rígido para não acionar o sistema de mastigação do paciente, tá? Então, o aparelho totalmente rígido. Então, pessoal, vamos aqui é, rapidamente só mostrar algumas possibilidades, né? Então, como eu falei para vocês, olha, a, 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 nossa primeira, a nossa primeira indicação, né? A auxiliar no diagnóstico. Veja esse paciente. Eu gostaria que vocês percebessem aqui, olha, essa oclusão, olha a relação desse premolar aqui, ó, desses pré-molares. Olha a relação do mesmo premolar aqui. Essa é a oclusão real do paciente, tá? É desfavorável? É. Mas essa é a oclusão real do paciente, tá? Nessa relação. Então, quer dizer, essa relação aqui está errada. né? Então, uh, o que, que acontece? É, geralmente, nesse paciente, a, a gente consegue perceber como foi aqui nesse caso, é, tensão muscular, o paciente relata é, é, questões articulares, certo? E nós queremos chegar no quê? No tratamento protético reabilitador total, tá? Nesse caso aqui foi feito, todos os dentes superiores têm... É, tanto lente quanto coroa, quanto é, coroa total aqui na parte posterior. Então, é, a gente quer chegar nessa situação, mas quando nós vamos fazer uma reabilitação oral, o que, que a gente precisa fazer? Entre, outras, entre muitas das coisas, né? Definir uma correta dimensão vertical, definir a correta relação cêntrica, né? O relacionamento maxilomandibular, para que a gente produza, então, é, especialmente o, o, as próteses posteriores na, no, de forma correta. Pensa que, se a gente entende que a oclusão do paciente é dessa forma e nós reabilitamos nessa posição incorreta, qual seria a, o resultado dessa reabilitação oral? A gente ia chegar aqui nesse final e o que, que, o que, que aconteceria? Em muito pouco tempo, esse paciente estaria reclamando uh, de dor muscular e dor articular, tá? Então, é, é muito prejudicial quando a gente erra uh, na reabilitação a, a, a determinação da dimensão vertical e da posição da mandíbula com relação à maxila. Então, o aparelho oclusal plano, é, ele tem aqui a possibilidade de uh, fazer com que a mandíbula, né, nesse, caso, nesse caso em que o aparelho foi superior. De que a mandíbula estando livre, a mandíbula estando livre, com a movimentação livre, de melhorar a situação muscular, né? Então, assim, ocorre um relaxamento muscular e ocorre também uma tendência dos cônjuges entrarem numa posição mais correta com relação à fossa mandibular, né? Aquela fossa congelar. É, ou seja, se aproximando. Da relação cêntrica, que é uma relação do côndilo com a base do crânio e que independe da, da mordida, certo? Então, com o aparelho oclosal plano, a gente cria uma situação dessa, em que a mandíbula fica, os músculos relaxados, os dentes livres, a, as articulações a, tendem a voltar a uma situação de relação cêntrica quando o aparelho está bem ajustado. Essa é a questão, quando o aparelho está bem ajustado. Porque se o aparelho também tiver, estiver mal ajustado e estiver confeccionado errado, às vezes a gente não consegue também esse resultado. E aí o paciente utiliza esse aparelho, tá? Às vezes, dependendo do grau de comprometimento ele utiliza até durante o dia por até 15 dias e volta, e sem o aparelho a oclusão dele fica completamente diferente. Quer dizer, esta é a oclusão correta e é nessa posição que a gente vai reabilitar. Tá? Então, não teria como eu saber isso se a gente não tivesse utilizado um aparelho o plano para o nosso diagnóstico, ok? Aqui é um caso da literatura é, que mostra, inclusive, aqui, esse é um paciente que estava com é, disfunção temporomandibular, ele tinha é, reclamação de dor com relação à articulação temporomandibular, e a gente pode ver né, que, embora a relação fosse correta aqui da... Uh, da linha central dos dentes superiores com inferiores, quando ele abria, ele tinha um desvio, né? Então, aqui ele mostra um desvio da abertura bucal. Pessoal, quando nós temos uma situação como essa, de dor e, e desvio de abertura bucal, é, o ideal é nós utilizarmos um, um aparelho uh, oclusal, nesse caso que foi utilizado o inferior, tá? Um aparelho inferior, para quê? para melhorar as situações da articulação temporomandibular, para só depois nós confeccionarmos a prótese, ok? Então, a, a, nesse caso, o aparelho também vai ajudar a gente no diagnóstico, como removendo a, as condições articulares, as condições musculares, né, levando a mandíbula numa posição mais é, próxima da relação cêntrica com relação à ma a maxila, né? Então a, a mandíbula ela fica livre e os côndilos vão entrando numa posição mais favorável, tá? Essa é a tendência. Para quê? Para que a gente determine uma boa dimensão vertical e uma relação maxilomandibular correta para fazer uma reabilitação como essa, tá? Então o aparelho oclusal ele é quase indispensável numa reabilitação de boca toda, por exemplo. Ah, mas então, é, professora, só reabilitação de boca toda? De jeito nenhum, tá? Especialmente às vezes a gente faz alguns levantamentos que são apenas posteriores, né? Então, é apenas reabilitação posterior de uma única arcada, e aí o, o aparelho oclusal ele vai ser tão importante quanto. Uma outra coisa é, importante que eu gostaria de falar para vocês é com relação à dimensão vertical, né? Olha aqui um caso de uh, aparelho duplo, aparelho duplo. Então aquilo que eu falei para vocês, a gente quando a gente pode usar aparelho duplo, quando a gente quando a gente gostaria de aumentar a dimensão vertical é uma possibilidade, tá? E eu também gostaria aqui com essa figura mostrar para vocês que a gente pode utilizar esses aparelhos em cima de prótese, né? Então aqui a pessoa tem duas próteses totais removíveis e o aparelho é confeccionado sobre as próteses sem problema nenhum, tá? A questão é um benefício do aparelho na reabilitação com relação à dimensão vertical é o seguinte: a gente já pode, se a gente determina uma nova dimensão vertical, né? Como usando todos os métodos que a gente tem de avaliação, método métrico de Willis, método da fonação dos terços da face, método estético, enfim, a gente determina a altura da dimensão vertical da pessoa, aquela que seria ideal, né? E a gente vai reabilitar essa pessoa nessa dimensão vertical ideal. Vamos supor aqui numa situação como essa, a gente vai aumentar a dimensão vertical. A gente pode fazer de duas formas, ou a gente pode aumentar a dimensão vertical no uh, nas próteses finais e ver se o paciente se acostuma o que é um risco? Ou a gente pode já determinar a nova dimensão vertical com o aparelho oclusal plano e ver se a pessoa se adapta nessa situação. E caso ela não se adapte, né, que sinais são esses? Provavelmente dor muscular, dificuldade para falar, dificuldade para é, encostar passivamente os lábios né? são os demonstrativos aí de quando a dimensão vertical ficou um pouquinho aumentada. Se a gente vê que a gente errou para mais. A gente ainda pode fazer o ajuste do aparelho até a gente chegar na posição que, que fica é, interessante para a dimensão vertical, mas que fica confortável também para o nosso paciente, tá? Então a gente não vai deixar para verificar se a dimensão ficou boa nessa situação. Porque o que, que a gente vai fazer aqui? Desgastar todas as próteses? Não, né? Não dá. É, na verdade é praticamente impossível. Então a gente faz a determinação da dimensão vertical no aparelho. Quando estiver pronto, quando tiver definido a gente só faz a montagem das próteses. OK? Então essa questão ali é importante. Veja, uma dimensão vertical é restabelecida. Olha, olha o perfil da paciente. A dimensão vertical é restabelecida aqui na foto final. Então é um processo que a gente vai desde o aparelho oclusal até a prótese final com a dimensão nova, tá? Eu falei para vocês que em segundo a gente tem sobre uma questão preventiva com relação à instalação da disfunção temporomandibular, né? Então eu só queria lembrar que para DTM se instalar a gente tem uma, uma gangorra, né? A gente tem uma competição. Então a gente, para que haja instalação da DTM, a capacidade adaptativa do paciente tem que estar diminuída, tá? Então o, seu organi o organismo do paciente deve estar diminuído. Tá? E quando isso acontece, quando o paciente se alimenta mal, quando o paciente não faz atividade física, quando o paciente está estressado ou ansioso, né? entre vários outros fatores, e os fatores que são predisponentes, desencadeantes e perpetuadores da disfunção estão aumentados. Tá? Entre eles, é, causas genéticas ah, ou então traumas, né? ou os mais comuns que são os perpetuadores que são as parafunções, tá? Então isso que tem que estar diminuído e isso aqui deve estar, perdão, os fatores devem estar aumentados e a capacidade adaptativa diminuída é assim que a gente tem instalação de DTM. Por que que eu estou dizendo isso para vocês? Porque por exemplo, né? Só para falar geral, um fator perpetuante é mascar chiclete. A gente sabe que algumas pessoas que mascam muito chiclete, é, que tem o hábito de ficar mascando chiclete, é, costuma ter disfunção temporomandibular. Mas são todas as pessoas que mascam chiclete que têm disfunção temporomandibular? Não, não são, tá? Então, por quê? Porque provavelmente, embora a pessoa tenha esse fator que é perpetuador, a capacidade adaptativa da pessoa deve estar em alta. E aí, ela não tem a instalação da disfunção temporomandibular. Tá? Então a gente tem que ter os fatores aumentados e a capacidade do paciente diminuída para que a gente tenha instalação da DTM Mas a questão é, por que, que a gente vai esperar instalar para deixar o nosso, o nosso trabalho mais difícil? Né? A reabilitação oral fica mais difícil, determinar a dimensão vertical fica difícil, relação cêntrica, relação cêntrica fica super difícil. Então a gente não precisa deixar isso acontecer. Quando que a gente pode utilizar um aparelho oclusal que a gente chamaria de, de, de preventiva, né? É, quer dizer, o paciente ainda não tem nenhum sinal e nenhum sintoma de DTM, mas a gente olha na boca e verifica algumas coisas, entre elas, né? Guia, guia canino ou guia anterior ah, desgastado. Veja. O normal é que quando nós na lateralidade encostamos os caninos, a gente tenha desoclusão dos dentes posteriores e também dos anteriores, né? Quando nós, temos, quando nós pedimos para o paciente fazer a lateralidade em guia canino e nós temos contato de outros dentes posteriores, a gente não tem mais o guia canino preservado. Aqui a gente vai ter uma função em grupo parcial ou uma função em grupo total. Uma função em grupo parcial, quando, por exemplo, encosta só esses dentes, como acontece com esses pré-molares, a gente vê que os molares não estão encostando, mas, eventualmente, todos os dentes estão encostando, tá? Então, aí a gente tem uma função em grupo. Quando a gente percebe a função em grupo, a gente tem que estar tá atento, e assim apareceu um, um, uma luzinha na nossa cabeça falando assim, pode ser que esse paciente, no futuro, venha a desenvolver sinais e sintomas de TTM. Né? Lógico que não é só esse fator, vamos ver alguns outros, né? Geralmente, geralmente, esses fatores estão todos juntos. Olha, trincas de esmalte. Olha, essa paciente, ela tem parafunção em protrusão também, né? Em protrusão, e a, a parafunção ela é forte o suficiente para causar essas trincas do esmalte, certo? Além disso, muito frequentemente, como a gente tem ali, eu mostrei para vocês, né, a função em grupo, é, muito frequentemente, quem entra em contato logo depois do canino são os pré-molares, né. E lembrar que o pré-molar é, é um dente é, cuja raiz ela é muito mais sensível e delicada do que a raiz do canino, né? A raiz do canino é uma raiz bojuda, comprida. A raiz do pré-molar é menor, ela é mais delicada. Então uh, o que, que acontece? Muito frequentemente o, o pré-molar vai ser é, bastante prejudicado quando ele entra nessa função de lateralidade. Tá? E não raro a gente tem fraturas das coroas de pré-molares. Então, aquele paciente que chega no consultório falando que está sempre quebrando o dente, que os dentes dele são ruins, que o pai já tinha dente ruim, ele também tem o dente ruim. Quando a gente escuta essa conversa, a gente tem que ficar um pouco atento. Na verdade, provavelmente, a, a, ou ele está tendo ali é, contatos prematuros, ou ele está tendo interferência occlusal. Quando que a gente vê interferência? Nas uh, lateralidades e na protrusão. Tá? Então, esses aqui são sinais que a gente precisa estar atento. Olha lá: é... recessão da margem de, gengival, exposição, uh, exposição da raiz do dente. Lesões de abfração são todos sinais. Desgaste generalizado, né? Com certeza. Olha, essa paciente desgaste bastante generalizado. E uma coisa interessante, quando o desgaste também ele não é, é homólogo, né? ele não fica igual. Olha, esse, esse incisivo desgastado dessa forma. E esse outro incisivo desgastado nessa forma. Tá? Então, esses desgastes que são irregulares devem chamar a atenção da gente. Olha esse canino. A gente já nem vê, a gente, na verdade, meio que percebe até ali uma exposição uh, radio, uh, da, da dentina na, na sua porção incisal, né? Então o, a, toda a parte incisal aqui desse canino já está perdida. Então esse também é um sinal que a gente precisa prestar atenção. Se esse paciente fizer a lateralidade, provavelmente ele vai apresentar um pouco de função em grupo, certo? De um lado ou de outro, né? Mas a gente precisa verificar. Linha alba, quer dizer, o paciente de repente apresenta uma parafunção, que é essa linha esbranquiçada na mucosa jugal. O paciente apresenta uma parafunção é, eventualmente até noturna, né, que acaba causando essa lesão em, em mucosa. E exostose óssea. Exostose óssea é essa formação óssea que geralmente acontece na vestibular das arcadas, tá? É. Vamos lembrar que, por exemplo, o torus mandibular, ele também é um tipo de exostose óssea. Porém, é, o torus, ele é uma variação da normalidade, né? Ele pode acontecer como uma variação da normalidade, mas ele ainda é normal. A exostose óssea, ela é, geralmente é consequência de uma força excessiva na região oclusal dos dentes, quer dizer, esse dente está recebendo uma força tão. Maior do que ele consegue absorver, que ele, ele existe uma formação óssea para ajudar nessa dissipação de forças, tá? Então, a presença de exostose óssea, essa formação vestibular, deve também sempre é, chamar nossa atenção. Desgaste incisal irregular, né? Então, quando a gente vê todo trinque, trincadinho no dente, aqui também é um indicativo, certo? Então, assim, quando a gente vê todos esses fatores. O paciente não tem sintomatologia, ele não fala nada, ele não reclama de nada, a gente não percebe, a gente pode palpar: o paciente não tem dor, o paciente não tem é, ruído articular, mas ele tem todos esses sinais. Então a gente vai partir para um tratamento que é preventivo, tá? Não é porque não tem dor que não vai ter ganho, certo? Mesmo sem dor, o paciente ganha com esse tratamento, porque a gente vai evitar que isso daqui se evolua para uma disfunção temporomandibular no futuro. E dificulte muito nossos tratamentos reabilitadores. Mas e se o paciente tem dor, tem ruído articular, né? Então a gente vai para uma abordagem que é mais uh, intervencionista, tá? Só lembrando que quando o paciente ele tem, ele tem alguma reclamação de é, dor muscular ou de ruído articular, a gente sempre tem que procurar por uma disfunção temporomandibular músculo-esquelética, né? Que é bastante comum, tá? Então, a mais comum de todas é aquela que é puramente muscular, mas a músculo-esquelética também é, aparece com alguma frequência. Eu não vou entrar aqui nesse assunto da disfunção, né? Porque a gente sabe que, é, com relação às parafunções, o bruxismo e o apertamento são os mais frequentes. Uma coisa que eu só queria chamar a atenção: o apertamento, pessoal. A gente acha que o apertamento é aquela força de ódio, né? Que fica faz aquela força é, enorme entre um marcado e outro. Mas apertamento é o seguinte: é, nós deveríamos ter um artigo que mostra que nós deveríamos ter contato, encostar os dentes superiores com inferiores apenas por dia, 19 minutos. 19 minutos, tá? Então, se existe qualquer outro momento que a gente encosta os dentes além desses 20 minutos, a gente está fazendo apertamento. O apertamento é simplesmente encostar os dentes mais do que a gente deveria para mastigar. Né? Então, a gente, vamos somar todos os tempos que a gente mastiga no dia, deveria dar ali 20 minutos. Mais do que isso, a gente está fazendo apertamento, mesmo que seja só encostar os dentes de leve. Tá? Então, a definição de apertamento. Geralmente a gente entende errado, não é igual dessa figura que a mulher tá, né, aquele, é, aquela força entre os dentes, não é isso. Basta ficar com os dentes encostados mais tempo do que deveria, a gente já tem uma situação de apertamento, tá bom? Aqui não vou, não vou colocar essa questão da, da articulação temporomandibular, eu vou só falar para vocês o seguinte. O paciente chega com é, reclamação da articulação e chega relatando dor, né? A gente está falando aqui de reabilitação oral. O que, que a gente pode fazer? Então vamos ver essa paciente. Olha, aqui a gente está vendo uh, o lado direito dela, tá? Aqui a gente tem um espelho. Então aqui a gente está vendo a imagem espelhada do lado direito da paciente. Veja que do lado direito, a paciente não estava encostando os dentes. Olha a desoclusão. Uma desoclusão importante, né? Então, essa paciente relatou o seguinte. Ela usa muita abertura bucal no trabalho. Né? Então, ela fala muito, né? Talvez ela seja uma professora. É, ela relata dor na articulação temporomandibular direita. Tá? Então, é uma paciente que relatava dor na articulação direita. E essa paciente relatava pra gente... Que só sentia encostar os dentes do lado esquerdo. Quer dizer, então, o lado esquerdo encostava e o lado direito que a gente está vendo aqui está desencostado. Né? Aí eu pergunto para vocês: qual opção vocês escolhem aqui para esse paciente? A gente acrescenta resina é, fotopolimerizável nos dentes que não estão encostando para balancear a mordida? A gente então faz um ajuste por desgaste do lado, de, do lado esquerdo que encosta? Porque o lado esquerdo está alto, né? Está encostando só ele. A gente, a gente faz um ajuste do lado esquerdo, desgasta. E se a gente desgastar o lado esquerdo, provavelmente o direito vai encostar, certo? A opção C, não é possível instituir um tratamento oclusal. E o D, podemos iniciar a reabilitação de ambas as arcadas, se necessário, né? Então, se a gente quiser, a gente já pode moldar e mandar para o protético para fazer a prótese. Qual vocês escolheriam? Dá uma pensadinha de meio minutinho aí. Aqui no Brasil, eu já vou adiantar para vocês, a maioria dos, dos meus alunos, tá? Assim, 99% dos meus alunos, sempre escolhem o ajuste oclusal por desgaste do lado que está encostando, do lado que o paciente fala que está alto. Desgaste por desgaste. Mas hoje eu vou dizer para vocês que a resposta correta é que não é possível instituir tratamento oclusal e a gente não pode iniciar a reabilitação, tá? Porque se o paciente fala que tem dor na articulação, isso é uma regra que eu gostaria que vocês tivessem em mente. Toda vez que o paciente relata dor articular, ele não, a gente não pode iniciar a reabilitação protética nesse paciente, até que a dor seja é, resolvida, tá? Lembrando, olha, não o ruído, certo? Porque o estalo e a crepitação da articulação frequentemente não doem, e aí a gente não precisa necessari necessariamente é, esperar que esses ruídos desapareçam para fazer a re reabilitação, até porque muitas vezes a gente não consegue fazer com que o ruído desapareça, ok? Mas a gente precisa, se houver dor, a dor precisa desaparecer antes da reabilitação. Por quê? Nessa paciente em particular, o que aconteceu? Né? O que estava acontecendo aqui? Do lado direito, que é esse lado que não encostava, ela estava com uma capsulite quer dizer que na região da articulação temporomandibular havia uma inflamação, a cápsula estava inflamada. O líquido sinovial estava inflamado, e o que, que acontece? Como existe edema associado à inflamação, a, o côndilo foi é, jogado um pouquinho para baixo por conta desse edema intracapsular. Tá? E quando o côndilo foi jogado um pouquinho para baixo do lado direito, o, esse lado direito desencostou. Né? Então, os dentes desencostaram, embora o lado esquerdo ainda tivesse o, o dente em oclusão. Então, o que, que a gente precisa fazer? Nem acréscimo de resina, nem desgaste oclusal. A gente precisa instituir um tratamento com anti-inflamatórios, e, e existem, né, por exemplo, o tratamento laser, mas é um tratamento articular para quê? Para é, recidiva do, do processo inflamatório. Ok? Então, isso a gente precisa ficar atento. Se dói, a gente não pode começar a reabilitar. E o aparelho oclusal plano aqui nessa situação, ele. Ele auxilia a articulação temporomandibular na, na sua regeneração, certo? Então, só o fato da gente é, é, aumentar um pouquinho o espaço entre o côndilo e a fossa, a, a fossa mandibular, a gente já cria um ambiente um pouquinho mais favorável, que reduz o trauma, que reduz o impacto nessa articulação, diminuindo o processo inflamatório, ok? Então, o nosso aparelho oclusal... Também serve para casos como esse em que a disfunção temporomandibular já está instalada, né? Aqui um detalhe, ó, só lembrando: tanto o, o GIG, que é esse aparelhinho vermelho, quanto o Front Platô, que é esse aparelhinho é, mais estendido, compridinho, que vai de canino a canino, eles são apenas emergenciais e não substituem nunca o aparelho ocusal plano. Tá? Eles não substituem, eles são emergenciais. A indicação, a, a priori, é que eles sejam utilizados é, em no máximo 24 horas e o paciente não pode dormir com eles pelo risco do paciente engolir enquanto dorme, porque são aparelhos menores, ok? Olha, lembrando que ainda para tratamento da disfunção, a gente pode criar alguns aparelhos oclusais que, embora eles sejam planos, eles trazem a mandíbula um pouquinho para a uh, anterior, então a mandíbula fica levemente anteriorizada. Qual é, a, qual é o intuito disso? É também criar um espaço entrearticular favorável para que o nosso disco articular volte em posição, tá? Então é, essa é a função de um aparelho como esse. E para finalizar, a gente tem a utilização do aparelho como proteção da nossa reabilitação, né? Então, nesse, nesse paciente aqui, a gente fez uma reabilitação de canino em canino com, é, com coroas. É um paciente um pouquinho mais é, de, de aproximadamente aqui 57 anos. E, a, e aí, então, a gente, é, a gente percebeu que, na verdade, ele precisava das coroas por quê? Porque as incisais estavam desgastadas, havia trinca, ele não tinha mais é, guia canino, tá? Então todos aqueles fatores levaram esse paciente à necessidade de fazer uma reabilitação anterior. Né? Então como ele já tinha esses sinais que eram típicos é, da parafunção e a gente fez a reabilitação, a gente usou o aparelho oclusal plano para quê? Para evitar que as nossas coroas sofram o mesmo desgaste que os dentes naturais da pessoa sofreram, tá bom? Então o aparelho Ocusal ele vai proteger. Lembrando que hoje a gente faz umas reabilitações, olha, aqui a gente vai ter um fragmento, tá? Esse aqui é só uma pontinha de canino para restaurar a guia canina, um fragmento, fragmento é, cerâmico. E aqui a gente vai ter um, um laminado, né? O um laminado cerâmico. Esse fragmento, para vocês terem uma ideia, ele tem é, ele tem 0,3 milímetros, 0,3 milímetros, ele é muito fino, veja que a gente consegue ver ele inteirinho por transparência, ele é muito fino. E aqui a gente tem 0,8 milímetros, ainda assim muito fino, né? Então, são tratamentos que, é, é, obviamente, o sistema adesivo atualmente ele, ele garante bastante da resistência desses laminados, por quê? Porque a, a, a cimentação correta vai fazer com que o laminado e o dente se torne praticamente uma peça só, tá? Quando a, quando a cimentação ela é perfeita, hoje a gente tem ali uma. É, existe essa palavra agora, né? Uma fusão do, do, da prótese com o dente, de maneira que aumenta a resistência. Porém, ele continua sendo um, tra, um tratamento bastante delicado e por isso o aparelho oclusal plano, quando bem indicado, vai poder. É, proteger esse tratamento a longo prazo, né? As próteses sobre implantes também precisam ser protegidas, tá? Às vezes só por ter a prótese sobre implante já é interessante fazer a proteção com o aparelho oclusal, certo? Lembrando que os implantes, eles, eles aceitam muito bem as forças que são axiais, né? Ou seja, as forças que são ao longo eixo do implante. Mas os implantes é, têm pouca uh, possibilidade de adaptação quando as forças são oblíquas, então quando as forças são de lado e tendem a amolecer o implante, né? Então, a, a, a diminuir a retenção desse implante na, na, no osso, apesar da óssea integração Então, uh, se a gente vê que a intercuspidação e a, o próprio processo oclusal não é favorável ou a pessoa apresenta para a função, a, a, a proteção dessa prótese com o aparelho oclusal é bastante interessante e bem-vinda, tá? Prolonga ali o tempo de saúde e de funcionalidade desse implante. E, e lembrando que, como eu falei para vocês uma vez, né? Não precisa ser só uh, em cima dos dentes, a gente pode confeccionar sobre uma prótese. Hoje, por exemplo, nós temos próteses é, um protocolo, né? Antes o protocolo sempre tinha uma estrutura metálica. Atualmente nós temos algumas opções em que a estrutura pode ser confeccionada em zircônia, certo? E a zircônia, a estrutura metálica, ela é muito resistente. A zircônia, apesar de, de ter uma resistência importante, óbvio, é, ela, ela ainda assim é um pouco mais delicada do que a, a estrutura metálica em si. Então a gente pode proteger se é um paciente que apresenta necessidade com o aparelho oclusal plano, esse protocolo, né? Às vezes também é um protocolo cerâmico, né? Nós temos protocolos cerâmicos, então a gente protege para que esse protocolo tenha um período aí de vida útil aumentado. Né? A gente sabe que o valor de um protocolo é bastante alto. Então a proteção também é bem-vinda.? Okay? Então, pessoal, essas são as indicações que a gente tem utilizado aqui o aparelho oclusal, Veja que a gente acaba indicando esse aparelho oclusal para muitos dos, no, dos nossos pacientes, assim, na reabilitação oral é, é muito frequente, eu diria, como eu falei para vocês, eu diria aí que cerca de 70% dos pacientes que a gente faz a reabilitação, a gente acaba protegendo ou tratando a disfunção com o um aparelho oclusal plano, tá? E aí fica para vocês é, essa ideia de que. Bem, bem indicado, bem feito e bem ajustado, o aparelho é, quase sempre vai, ter, é, vai trazer ganho para o paciente, ok? Vamos manter em mente e estudar bastante antes de fazer, né? Eu fico à disposição para qualquer dúvida. Passo aí a palavra para o professor Paniago. Obrigada pela atenção. Muito obrigada. Doctora Nadia, creo que la, la revisión y la explicación que usted ha dado ha sido muy clara y de veras se le ha entendido muy bien el portañol, así que no hay mayor problema, creo, en la comprensión de la idea que usted ha querido mostrarnos hoy día. De veras que vamos a dar al final, creo yo, un espacio para hacer consultas y preguntas eh, o las pueden ir haciendo por el chat. Mientras tanto, eh, yo voy a permitirme en unos minutitos dar una revisión apuntalar algunas ideas claras que la doctora Nadia acaba de explicar sobre el uso de los aparatos en rehabilitación oral como nosotros los conocemos férulas oclusales, ¿no? Y le voy a permitir ahí está la doctora Carla, ya me autorizó para poder compartir pantalla y es cierto hay muchas cosas que que la doctora Nadia explicó y que son muy ciertas, muy, muy ciertas, como por ejemplo, algo que tenemos que desterrar y lastimosamente es algo que se ve muy común en nuestro medio, es realizar férulas eh, de acetatos. Y eso no lo podemos hacer, eh, ya lo sabíamos nosotros, la doctora Nadia ha vuelto a explicar que no no nos da una estabilidad adecuada, tal vez, tal vez como un elemento netamente de, de protección post tratamiento, post rehabilitación, pero enfatizando en un paciente que no presenta ningún síntoma de disfunción temporomandibular, tal vez podría ser una alternativa. Pero definitivamente creo que todos coincidimos en que la mejor alternativa sigue siendo trabajar una férula rígida, puede ser como nosotros lo estamos trabajando, de acrílico de termo curado, puede ser hoy día con la tecnología CAD-CAN, creo que por ahí va la, la, la explicación que tenemos que dejar muy clara y tal vez si hay algo que hoy día tenemos que, que rescatar de todo este seminario que estamos haciendo, una de las ideas claras es esa. Descartemos el hacer férulas oclusales de acetatos, como elemento de tratamiento de una disfunción temporomandibular, porque no va a cumplir la función que estamos buscando. Yo quiero complementar, a partir de ahora, unas ideas, unas ideas claras que ya coordinamos previamente con la doctora Nadia, acerca de las férulas oclusales como nosotros acá las conocemos. Y quiero empezar con una pregunta muy clara. ¿Qué tipo de férulas oclusales o dispositivos interoclusales conoces o has usado? ¿Solo conoces uno, eh, conoces más y para qué indicación la has hecho? Yo creo que después de la explicación de la doctora Nadia, muchas cosas han debido quedar claras, esos cuatro puntos creo que yo nos deben quedar muy claros como una revisión clara sobre las indicaciones para hacer estos aparatos en rehabilitación oral y estas férulas oclusales. Pero ¿a dónde queremos llegar con esta primera explicación? A que muchas veces escucho colegas, estudiantes, que ante toda situación quieren hacer una férula oclusal. Ante cualquier sintomatología quieren hacer una férula oclusal, pero no saben por qué, para qué, qué tipo, etc. Entonces, de ahí nace una segunda pregunta. ¿Sabes, sabes para qué sirve cada una de estas férulas? ¿O por qué la hiciste? De repente, porque te dijeron que hay que hacer una férula oclusal. si un paciente tiene molestia o dolor, etcétera, hay que hacer una férula oclusal. Creo que debe ser tarea de todos nosotros, tanto estudiantes como profesionales que hoy día nos están siguiendo en este seminario, profundizar un poco más en este, en este conocimiento. ¿Para qué? Para, en primer lugar, hacer un buen diagnóstico. Y de acuerdo a ese diagnóstico, poder. Eh, decidir cuál es la mejor alternativa para el paciente. Yo quiero compartirles ahora un par de casos clínicos que nos van a ilustrar de repente un poquito más y dentro de cada caso clínico vamos a ir dándole algunas ideas, algunos tips que nos pueden ayudar claramente a comprender el, el uso de estos aparatos. Pero en primer lugar, hablemos y solo revisemos esto, ¿qué esquemas de desoclusión hay? Claramente la doctora Nadia lo dijo, vamos a repetir nada más. En primer lugar, nosotros vamos a tener la desoclusión canina, sí, la que todo el mundo conoce, donde el canino se encarga de desocluir al sector posterior. Eh, recordemos, el canino, la longitud de su raíz nos permite y le permite al canino poder absorber todas las cargas oclusales en el movimiento de lateralidad. Este es un esquema de desoclusión permisible es un esquema de desoclusión adecuado si sí lo es, pero también existe otro esquema de desoclusión que es la función de grupo. Puede ser la función de grupo parcial o puede ser la función de grupo total, donde vamos a encontrar que todo el grupo de dientes o un grupo, una parte de dientes hacen contacto al hacer un movimiento de lateralidad. Obviamente, vamos a poder encontrar situaciones como esta, donde solo premolares y caninos son los que están haciendo contacto, o acá, no, el canino, vemos que el paciente desgastó las cúspides de los caninos y ya empieza a haber un contacto de este premolar y ya próximamente habrá de este otro premolar, o podemos encontrar situaciones ya un poco más serias, donde el paciente desgastó los dientes y hay un contacto pleno de todos los dientes al hacer un movimiento de lateralidad. ¿Qué dicen los autores acerca de estos esquemas de desoclusión? Los dos esquemas de desoclusión son adecuados. Tanto la guía canina como la función de grupo son adecuados. Se permiten hacer, pero vamos a encontrar en un momento una revisión hecha por el profesor Arturo Mans en la Universidad de Chile, donde da algunos alcances un poco más profundos con estudios de electromiografía sobre la función muscular tanto en la guía canina como en la función de grupo. Y para eso... Voy a permitirle hablar un poquito sobre el canino. Todos somos, en algún momento de nuestra vida, función de grupo. Recordemos, cuando éramos niños y teníamos nuestra dentición temporaria, eh, se empezaron a desgastar los dientes y éramos función de grupo. Cuando salieron y empezamos a hacer el recambio de dientes, seguimos siendo función de grupo. Salió el canino, 12 años aproximadamente, seguimos siendo función de grupo. El doctor Aníbal Alonso es muy claro en esto. A esta edad todos seguimos siendo función de grupo. En dentición mixta somos función de grupo. Pero ¿qué sucede cuando termina de formarse el ápice del canino? En ese momento es donde el canino asume la posición, se verticaliza y asume la posición para poder empezara a desocluir al sector posterior. El doctor Aníbal Alonso claramente nos comentaba qué sucede si este canino recién erupcionado a los 12 años empieza a soportar la desoclusión del sector posterior en un movimiento de lateralidad. Sencillamente vamos a remover el canino. ¿Por qué? Porque no terminó la formación de su raíz. Es por eso que una vez el canino erupcionado aún seguimos siendo función de grupo solo cuando el canino termina de formar su ápice, ahí recién se verticaliza y empieza a generar la desoclusión del sector posterior. Entonces, tendiendo esta revisión, podemos ver este caso clínico. Una paciente de 26 años acude por una sola consulta. Su, su mayor preocupación, obviamente ustedes pueden ver, hay un diastema, hay bordes incisales desgastados transparentes que nos hacen suponer que hay algún problema de bruxismo en esta paciente, pero eso no le preocupaba. Su mayor problema era, quiero que me cambies esta resina, esa resina en el borde incisal de la pieza 2.2, que me la cambies porque no me gusta cómo se ve. Pero ojo, doctor, hay una situación que le tengo que explicar. Ya me la han restaurado tres veces. Y las tres veces esta restauración se ha caído. Deseo una restauración que permanezca en mi boca. Entonces, ahí es donde nosotros empezamos a hacernos consultas y preguntas. Yo creo que automáticamente en este momento todos nosotros debemos de pensar lo que, lo que yo pensé en ese momento. Y dije, esto ya no es un problema de adhesión, esto no es un problema de mala, mal trabajo que hizo algún dentista. Esto es un problema de oclusión. Y lo más probable es que el camino inferior esté en un movimiento de lateralidad, contactando con el lateral y generando este tipo de desgastes. Entonces, me permití ver sus lateralidades. Y dense cuenta lo que encontramos en una lateralidad derecha, función de grupo. Bueno, dije ahí no es el problema, el problema es en el otro lado. Vamos a ver qué sucede cuando hace su lateralidad izquierda y encontramos función de grupo y lo que más me llamó la atención que es, que mi hipótesis, que era que el camino al hacer un movimiento de lateralidad, desocluía con el lateral y eso estaba, estaba generando el desgaste, no funcionaba, no era, no era, esa era la razón. Pensé y dije, entonces, en protusiva y tampoco era en protusiva. Es así que hay situaciones en las cuales, cuando las dudas empiezan de repente a llegar a nosotros, creo que lo mejor que podemos o debemos hacer es consultar, analizar las cosas y consultar. Y por ahí empezamos a indagar literatura y bibliografía. Y por ejemplo, encontramos este trabajo hecho por el doctor Arturo Mans, publicado en su libro en la Universidad de Chile. Él trabaja mucho con electromiografía para medir la actividad de los músculos y él encuentra lo siguiente. Su paciente, él nos contaba, una alumna de odontología de la Universidad de Chile, que acude a buscarlo y le dice: Doctor, tengo leves molestias a nivel de los músculos, quiero que me evalúe. Y el doctor Arturo, ¿qué encuentra? Encuentra esto: que al hacer las desoclusiones, la paciente hacía una función de grupo. Entonces le propone hacer un trabajo con ella, una, una prueba, y le dice: Permíteme, hoy día, o cuando tú gustes, así como estás, hacer un estudio electromiográfico de tus músculos. Y así como está, acá, con, con los caninos desgastados y con su función de grupo, le hizo una revisión, con un estudio electromiográfico. Y después, en otra sesión, le devuelve la guía canina con resina hace que la paciente use unos días, haga su vida normal, unos días para que haya un proceso de adecuación, y luego le hace otra electromiografía. Entonces, lo que él hace es comparar en el mismo paciente una desoclusión con función de grupo con una desoclusión canina, obviamente dando unos días de adaptación. Y el resultado es sumamente sorprendente. No necesitamos saber interpretar electromiografías para darnos cuenta que, por ejemplo, en la función de grupo que es en este lado, dense cuenta cómo la onda 3 se eleva, tanto para maceteros como para temporales. La onda 3 está elevada, hay mayor actividad muscular. Pero, ¿qué sucede cuando empieza a trabajar la desoclusión canina? La onda 3 baja notoriamente su actividad. Entonces, ¿qué es una de las conclusiones que llega el doctor Arturo Manz? Él dice lo siguiente: es cierto, los dos esquemas de desoclusión son aceptables, son permisibles, la desoclusión canina y la función de grupo, pero evaluando actividad muscular, tenemos más reposo muscular cuando hay desoclusión canina. Y amplía un poco más ese concepto al no solo hablar de desoclusión canina, sino de desoclusión de un diente con otro diente, contacto de dientes de un solo lado. Amplía un poco más el estudio y, por ejemplo, eh, hace otro trabajo de investigación con la electromiografía y evalúa los resultados entre una función de grupo y una desoclusión canina. Y dense cuenta, tanto en el lado de trabajo como en el lado de balance y músculos temporales y macetero con electromiografía, cuando hay función de grupo, ¿qué es lo que encuentra? Mayor actividad muscular, tanto en maceteros y en temporales, en lado de trabajo y en lado de balance. Y cuando hay desoclusión canina, la actividad muscular es menor. Repetimos, lo que él concluye es que es, las dos desoclusiones son aceptables. Sí lo son, pero la desoclusión canina, la desoclusión de un diente con otro diente, tiene mejores resultados en cuestión de reposo muscular, de descanso muscular. Entonces, si retomamos el caso que les estaba presentando, en este momento, cuando hacía hacer las desoclusiones a la paciente y me, me daba cuenta que mi hipótesis, que era que este borde incisal, eh, el canino lo estaba desgastando, no funcionaba esa hipótesis. Le dije a la paciente que tenga libertad de mover la mandíbula en diferentes posiciones de acuerdo a su comodidad. Y es en ese momento que ella me hace este movimiento, una lateroprotrusiva, donde vemos directamente cómo sí, si, pues el canino estaba desgastando, estaba en primer lugar desocluyendo con el lateral. El bruxismo que ella tuvo fue tanto que desgastó los caninos y ahora estaba empezando a desocluir el canino inferior contra el lateral superior. Si recordamos un poco cómo era la paciente, cómo era la función de grupo, nos damos cuenta que qué es lo que buscó. Y esto es lo que a mí más me llama la atención y es lo que, lo que, lo que quiero que quede claro en esta, en esta presentación. A veces, involuntariamente, Buscando un paciente, buscando el ser humano, la comodidad, el confort que tanto, nos, no, no, que tanto anhelamos, cambia esquemas. Y en este caso, de tener una función de grupo parcial, esta paciente quiso por buscar un reposo muscular, buscar desoclusión de diente contra diente como si fuese una guía canina, porque dense cuenta lo que sucede acá, hay desoclusión posterior. Buscó relajar, descansar sus músculos lastimosamente al hacer la desoclusión con el incisivo lateral, el incisivo lateral no fue lo suficientemente fuerte para poder resistir esta desoclusión, lo que generó obviamente esas fracturas, esos desgastes y por cuestiones lógicas cualquier restauración que uno pueda hacer en este borde incisal va a salirse por qué? Porque el canino la va a botar. Entonces, ¿qué es lo que vemos acá? Lo que vemos básicamente es cómo el organismo involuntariamente busca su confort, su protección. A veces equivocadamente, desocluyendo un diente fuerte como es el canino inferior contra uno débil como es el lateral superior pero que genera desoclusión posterior y esto, según el profesor Arturo Mans, genera reposo muscular. Ese dato tenemos que tener muy, muy claro. ¿Por qué razón? Porque nosotros vamos a tener situaciones clínicas donde vamos a tener pacientes que al hacer sus movimientos de lateralidad, etc., vamos a ver que tienen función de grupo parcial, función de grupo parcial, desgastes, este tipo de desgastes son los que para nosotros ya deben ser indicativos de que hay algo, hay un problema, no es posible que este paciente acuda a nosotros y nosotros digamos, solo hay curaciones, solo hay que hacerle una profilaxis. Esta boca, esta dentadura nos está diciendo algo, estos desgastes nos están indicando algo y nosotros no podemos ser ajenos a esa realidad. Entonces, una alternativa. Una alternativa que nosotros tenemos para poder, sin necesidad de ser muy invasivos, es cierto, es probable que este caso necesite una rehabilitación completa, etcétera, pero a veces, sin necesidad de ser invasivos, nosotros podemos actuar y estabilizar este caso. ¿Cómo lo podemos estabilizar? Dense cuenta cómo son esas lateralidades. Dense cuenta cómo se están generando facetas de desgaste a nivel del canino. Los caninos ya se desgastaron. En el lado derecho ya está tocando premolar y lateral. En el lado izquierdo, premolar está de ser una guía canina, está pasando a ser una función de grupo. Es cierto, repetimos, es un esquema de desoclusión aceptable, sí, pero es mucho mejor cuando solo hay guía canina, cuando solo el canino desocluye. Entonces, en esta situación, nosotros podemos dar pie a utilizar artificios, artefactos, como nuestras férulas oclusales. ¿Y cuál es el objetivo de este elemento? El objetivo básicamente es este: a través del encerado, por eso una férula oclusal tiene que ser encerada, tiene que ser montada en un articulador, encerada. Y en el encerado darle el esquema de desoclusión que estamos buscando, no puede ser una férula hecha al vacío, en vacuo de acetato, porque no vas a poder devolver guías. Haciendo este aparato, por lo menos el tiempo que el paciente use la férula va a tener desoclusión de un solo diente y va a haber reposo muscular, aparte de la protección de las otras estructuras que pueden ser debilitadas por el propio desgaste. Entonces nosotros podemos elaborar este tipo de aparatos, los controles y los ajustes, aparatos que funcionen, aparatos que puedan hacer de desoclusión, que puedan hacer desoclusión, que puedan devolver las guías que el paciente perdió porque recuerden para generar este desgaste de los bordes incisales, este paciente ha tenido que bruxar. Está bruxando y está generando ese desgaste. Entonces, nosotros podemos trabajar con este tipo de aparatos para lograr ese objetivo. Pero este aparato se trabaja desde el laboratorio. Desde el laboratorio lo tenemos que trabajar y, repito, tiene que ser en un articulador semiajustable a través del cual, va haciendo los movimientos de lateralidad y protusiva, en la propia cera nosotros le demos ese espacio de desoclusión. Pero no solo eso, tenemos que darle un contacto oclusal óptimo y estable. Ese es el objetivo que nosotros tenemos que buscar en el momento de encerar y de instalar una férula oclusal. Que no solo tenga guías de desoclusión, sino que en, en, en los contactos oclusales sean estables en relación céntrica para que pueda cumplir la función para la cual estamos elaborando este aparato. ¿Por qué recalcamos esto? Porque existen algunos aparatos, ahí repetimos la imagen, existen algunos aparatos que, por ejemplo, generan esto, guías caninas demasiado altas, que tampoco es lo que sugerimos. Si regreso un poco, dense cuenta que esta férula no tiene una eminencia a nivel del canino. No la tiene. Es cierto, muchas veces al encerar colocamos una pequeña elevación a ese nivel para que pueda hacer la desoclusión, pero muchas veces no es necesaria. Lo que requerimos es que sea lo suficientemente elevada para generar desoclusión y que no exista ningún contacto posterior. Pero a veces, exagerando un poco la regla, algunas personas generan esto elevaciones bastante pronunciadas, que preferible es, si tenemos esta situación, porque el técnico nos elaboró una férula así, hacer un leve ajuste. El objetivo es que este canino pueda desocluir contra la férula, pero que en ese movimiento de desoclusión no exista ningún contacto posterior. Ese es el objetivo. Casos un poco más extremos, ¿no? no. Demasiada desoclusión tampoco es lo que nosotros vamos a buscar, sino el espacio mínimo de desoclusión que podamos tener y que vaya, vaya a generar lo que estamos buscando, que es descanso muscular, reposo muscular, confort del paciente. Entonces, podemos ver que vamos a, van a existir infinidad de aparatos que podemos hacer, férulas oclusales, solo recordemos los principios básicos. Si vamos a hacer un aparato, tenemos que tener la cosa clara. Aparatos hechos en acetato no van a cumplir las funciones que tal vez nosotros deseamos que cumplan. Es más trabajoso, requerimos de una tercera persona como ese laboratorista, es cierto, pero una férula tiene que ser idealmente, salvo algunas indicaciones que nos sugieren el uso de una férula blanda, pero una férula debe ser rígida, con esquema de desoclusión en acrílico de termo curado o en catán, para cumplir sus objetivos. Y con esto, lograr un aparato que tenga contactos múltiples y genere descanso, relajación, protección, o si fuese el caso de tener un paciente con disfunción temporomandibular, con mucha mayor razón tiene que ser un aparato rígido, con desoclusión, y añadido a esto, las terapias que se le puede indicar al paciente para empezar a solucionar este problema de disfunción temporomandibular. Entonces, el doctor Arturo Mans propone algo más. ¿Y cuál es el objetivo de la férula? O sea, muy bien, puso una férula en un paciente con disfunción, pero ¿qué, ¿qué propone? Y me permití colocar toda la leyenda que él pone en, esta, en estas radiografías que publica. Radiografías transcraniales con la técnica Farrar eh, del ATM derecha, imágenes inferiores, ATM izquierda, en las articulaciones temporomandibulares izquierdas, es posible apreciar claramente la posición condilar céntrica lograda con el plano de estabilización instalado en la boca en comparación con la imagen sin el plano. Imagen con plano, imagen sin plano. Entonces, acá me permití agrandarlas para que podamos ver cómo cambia la posición condilar sin plano, poco espacio interarticular en este sector, en el sector posterior un espacio aumentado, pero dense cuenta cómo esto va a variar cuando usa el plano. Los espacios se tornan uniformes. Por lo tanto, se está centrando el cóndilo dentro de la cavidad glenoidea y estamos tratando la disfunción temporomandibular del paciente. Entonces, este es el objetivo de la férula, estabilizar las articulaciones en la posición más adecuada. Y el doctor Arturo Manx, y con esto terminamos, indica también lo siguiente, y que es creo el, el, el colorario de esta presentación. Los planos interoclusales son dispositivos intraorales removibles ajustados sobre los dientes de una arcada que constituyen un tratamiento oclusal reversible y no invasivo, capaz de provocar un cambio indirecto, transitorio e interceptivo del patrón o esquema oclusal existente en el paciente. Su principal finalidad terapéutica en las oclusiones no fisiológicas es lograr armonizar funcionalmente o bien recuperar el equilibrio funcional de las relaciones entre la oclusión dentaria, las articulaciones temporomandibulares y el componente neuromuscular. Creo que nos queda mucho por conversar, nos queda mucho por averiguar, nos queda mucho por leer sobre estos aparatos, estas férulas oclusales, que definitivamente son una herramienta que nosotros tenemos para tratar a nuestros pacientes, pero tampoco... Debemos abusar de ellas, ni mucho menos trabajar en materiales que no son los adecuados. Entonces, con esto, si me permiten salir de compartir pantalla, quería hacer un pequeño aporte, quería hacer un pequeño aporte a la revisión que estamos haciendo con la doctora Nadia, y creo que quedamos llanos a escuchar. Si hay algún interrogante o preguntas que tengan, por favor, la pueden hacer. La pueden escribir en el chat o activar sus micrófonos. No sé si la función de micrófonos está activada. ¿Alguna consulta? Yo quería hacer una consulta a la doctora Nadia. Doctora Nadia, en, en Brasil es igual que acá que se abusa. Um pouco das férulas de acetato, de dos dispositivos de acetato, e eh, não se trabalha muito em acrílico de termocurado? Professor Paniagua, essa, é, é até triste responder isso, né? É... <laughs> Olha, aqui no Brasil, na verdade, não se usa muito o acetato, não se usa muito acetato, é. A maioria, disparado, dos dentistas uh, mal informados, acabam fazendo os aparelhos é, de silicone. O mesmo o mesmo aparato que usa para clareamento dental, ele usa para tratar a disfunção temporomandibular. É, e assim, as outras funções nem servem para ele. Né? Diagnóstico, aquilo que a gente conversou antes, aqui, na verdade, para a maioria das pessoas mal informadas, acaba não acontecendo. Mas geralmente é silicone. Né? E, e o que acontece é aquela hiperfunção ainda aumentada, Sim. bastante é, hipertrofia de masséter, hipertrofia e hiperplasia de masséter e temporal né? e, e dor. Bastante paciente com dor resultado desse tipo de tratamento. O acetato ainda não, não é a maioria dos casos, mas o, o silicone é pior, né? Sim, razão. Então. <laughs> <laughs> Creo que ahí tenemos un punto muy importante de coincidencia, ¿no? Creo que por más que tengamos diferentes escuelas, eh, la regla es una sola, los, los aparatos, esta, este tipo de dispositivos tienen que ser rígidos, salvo algunas indicaciones específicas, que bien lo aclaró usted en su exposición, donde se podría trabajar con algún otro tipo de aparato blando, pero en líneas generales estos aparatos tienen que ser rígidos. Exato. E isso, pelo que todos temos sumamente claro. Exatamente. O, o cirurgião dentista, ele tenta, na sua maioria, tornar o ambiente clínico muito prático, né? Então, ele quer fugir do trabalho protético a todo custo e, e, e também é, fugir da montagem no articulador semi-ajustável. É, muitas vezes, muitas vezes por desconhecimento. A gente sabe que hoje em dia, na verdade. É, algumas formações aí na odontologia mal ensinam o aluno a trabalhar com a, o articulador semiajustável, né? O que é realmente um, um prejuízo muito grande para o odonto. Então, na, nesse desconhecimento do articulador e, e, e tentando é, minimizar os uh, os custos do, do consultório o, e por desconhecimento do malefício que ele faz ao paciente, né? Porque eu acho que todo mundo que sabe o que está fazendo, o mal que faz para o próximo, não faz um aparelho de acetato ou de silicone para esse tipo de tratamento. É, ele, o, aqui a gente acaba tendo esses dentistas que fazem bastante é, em silicone, mas é isso. É, geralmente para fugir do, da montagem articuladora e dos custos de protético. Sim, tem toda a razão. Sí, sí, sí. uhum. Não sei sé si se há perguntas, por favor. Levanten la mano si de, alguien tiene alguna consulta. Eh, doctor Carlos, 100 consultas. ¿Están, están en el chat? Perfecto. Usted... Ah, doctora Nadia, para usted la pregunta. Creo que es lo que usted ha hablado. ¿Cuál es el, la doctora Maribel Cano nos pregunta cuál es el tiempo máximo que un paciente puede usar una férula de reposicionamiento anterior. Ok, essa é uma, uma ótima pergunta. Assim, na verdade, é, esse tempo pode variar, né? Esse, pode, esse tempo pode variar na dependência do, do, do seu ajuste oclusal nesse tipo de aparato e da aceitação do paciente, mas, de uma maneira geral, é, não é recomendado para mais de 15 a 20 dias, porque a anteriorização do, da mandíbula como um todo. E também a anterior, anteriorização da, a, do, do côndilo na fossa mandibular, nem sempre a gente consegue fazer de uma maneira, é, como eu vou dizer, tão natural, de maneira que o paciente, nessa anteriorização, a, a gente faz, às vezes, porque a gente quer reposicionar, tentar, né, na, na tentativa de reposicionar um disco, é, de recapturar um disco ali que. Que é, já não tem mais redução, mas esse tipo de anteriorização acaba trazendo dor para o paciente, né? É um período bem desconfortável para o paciente, de uma maneira geral. Então, a menos que feito de uma forma bem delicada, mas ele é por um tempo bastante limitado, de ali máximo 20 dias para essa tentativa. Caso contrário, eu, eu particularmente, e aqui a gente parte para é, outros aparelhos, ou a gente aumenta um pouquinho a dimensão vertical do aparelho, né? é, aumenta um, um, às vezes um milímetro a mais do que o espaço funcional livre, mas não anterioriza. Porque a gente quer buscar, de uma maneira geral, uma, uma, um posicionamento mais próximo à relação cêntrica. E a anteriorização, como a gente acaba manipulando a situação, nem sempre a gente consegue garantir uma, um posicionamento que é realmente adequado. Né? Então, a gente, a gente usa com bastante cuidado esse reposicionamento, na verdade, e num período Sim. bem limitado. Doutora, e, e uma consulta, Aniado aí: eh, depois de que passem esses 15 ou 20 dias de utilizar esta férula, que ele coloca? Cambia por outro tipo de aparato, outra férula de estabilização? Isso, uma, uma, um aparelho estabilizador. Como eu disse, né? Se a gente conseguiu, se a questão articular apresenta melhora, a gente geralmente faz o aparelho dentro do espaço funcional livre, sem aumento de dimensão. Mas se depois de todo esse tempo e o paciente não tá tendo uma boa aceitação desse aparelho reposicionador, a gente faz um aparelho oclusal levemente maior do que o espaço funcional livre, ainda tentando criar na articulação um espaço ligeiramente maior. Criando uma situação favorável para ainda, quem sabe, o disco reposicionar, o que não é uma garantia. Aí a gente coloca esse que é estabilizador, e, e quando possível, a gente pede para o paciente usar durante o dia, por é, um período de 10 dias. Sim. Sí. E, e, e que o paciente que lo use todo o dia? Todos os dias, é. Todos os sí, dias. é. Sí. E sí. assim, de, dependendo da, da, do, do, do grau da, da disfunção ou mesmo da. da da probabilidade de desenvolver a disfunção temporomandibular, ou, o, o paciente acaba utilizando o aparelho, se for, ou para tratamento ou protetor aí por um tempo praticamente indeterminado. Muito bem. Aqui temos outra pergunta, Alex Luiz, quanto eh, tempo é recomendado? bueno, ¿Cree alguna sensibilidad el uso de las férulas? Eh, yo me permito responder eso, doctora. Por lo menos lo que yo he encontrado que no debería generar, no genera sensibilidad en los casos que he visto, eh, salvo que exista demasiada fricción del material contra los dientes, pero igual es una fricción leve que, que no debe generar sensibilidad. Si es que el paciente manifiesta sensibilidad después de usar una férula, puede deberse a que de repente está presionando mucho los dientes durante toda la noche o el tiempo de uso y al día siguiente el diente puede quedar un poco sensible. Ahí mi sugerencia sería hacer un leve desgaste interno, muy leve porque tampoco podemos soltar la férula, un leve desgaste interno para generarle comodidad al paciente. Não sei o que pensa você, doutora Nadia. Exatamente o mesmo. Na verdade, a, a, a sensibilidade ela existe quando não usa o aparelho. Então, quando a pessoa usa o aparelho, é, geralmente o conforto aumenta é, de forma extrema. Então, é difícil o contrário. Quando acontece, a gente faz exatamente o que o senhor falou. Ajustes muito pequenos. O Dr. John Perez nos saluda em primeiro lugar. Y la consulta es cuánto tiempo tiene que usar la férula durante el día y si, lo, y si se va a retirar esta férula entre las comidas. Me imagino que la pregunta va ligada a, a la férula de reposicionamiento y a la férula de estabilización que hemos conversado en la primera pregunta. Doctora, le cedo la palabra, por favor. El aparelio no es indicado para utilización durante el día. Durante el día... Vou falar de uma maneira geral. Durante o dia, o paciente precisa se conscientizar da questão desse apertamento que eu falei que às vezes é uma, uma coisa muito sutil. Ele precisa se conscientizar e precisa haver uma mudança de hábito. Isso é essencial na, na disfunção temporomandibular e também para as reabilitações, tá? Agora, se existe um caso que a gente, existe esse deslocamento do disco ou um caso em que o paciente chega num caso é, de dor aguda Relacionada à disfunção temporomandibular, então, no reposicionamento, a gente usa o anteriorizado por aquele período e depois usa mais uh, aproximadamente 10 dias do aparelho durante o dia. Aí ele fica o dia todo com o aparelho e remove só para as alimentações, tá? Mas são 10 dias, depois também ele vai só para o noturno, porque não reposicionou, ali a tendência de reposicionar vai ser realmente pequena, tá? É... Uhum. E uh, nos casos em que a gente que dá dor aguda, o paciente chega com aquela dor aguda relacionada à disfunção temporomandibular, também pode usar de 10 a 15 dias durante o dia a mesma coisa. Usa durante todo o dia, só retira para se alimentar e continua o uso durante a noite. E também uhum. nos casos em que a gente está fazendo o diagnóstico, né, aquele aparelho para diagnóstico, também usa 10 dias contínuos da mesma forma. Durante o dia e durante a noite, remove para se alimentar. Muy bien, doctora. El doctor, Gustavo, el doctor Gustavo Flores nos saluda también y su consulta, y yo creo que ahí vamos a tener un diálogo interesante, es si en la escuela que usted tiene combina la medicación farmato, farmacológica Botox con las férulas y en qué casos lo hace. Responde. Sí, y después yo, yo, yo tengo mi opinión también. Tá bom, ah, essa vai ser interessante, né? Assim, ó, existem muitas linhas com relação à toxina botulínica e essa questão da disfunção temporomandibular unida à reabilitação, né? Mas, assim, eu particularmente eh, não utilizo a toxina botulínica, a menos que seja em, realmente em último caso, tá? Como eu falei para vocês antes, toda essa questão do uso do aparelho, eh, o plano, ele é multifatorial. Então, nós temos uma gama de, de possibilidades muito grande antes da gente chegar na toxina botulínica. A toxina, ela é só, uma, eu, diria, eu chamo ela de muleta, tá? Ela só auxilia por um tempo, e ela só, a única coisa que a toxina faz é retirar o sistema de aviso. Uhum. Né? É, o restante está lá. O apertamento está lá, é, a, o bruxismo está lá. Ele, tudo bem, a força fica reduzida, a força fica reduzida. Mas a gente sabe que existe compen é, sistema compensatório. Então, se a gente reduz a forma, a, essa atividade, por exemplo, do masseter, outros músculos elevadores vão ficar um pouquinho mais ativos. Isso pode, isso pode gerar uma dor compensatória em alguns casos, né? É, e eventualmente o paciente ah, se acostuma com aquele tratamento de toxina botulínica e ele para com duas coisas. Ele para com a conscientização, que, como eu comentei, é o principal fator, durante, principalmente durante o dia, e ele às vezes para também o uso do aparelho oclusal. Então, ele tirou o sistema de aviso, mas a hora que a, a o efeito da toxina passar, ele vai ter um, um efeito prejudicial muscular aí bastante grande, tá? Então, assim, minha preocupação é mais nesse sentido. A, a utilização bem feita da toxina botulínica não deve causar é, é, redução é, expressiva da massa muscular, assim, contanto que seja bem feita. Né? Eu particularmente, mesmo quando apelo para a utilização da toxina, que não é que eu nunca faço, né? no, no último do último caso, quando eu preciso apelar para a utilização da toxina, eu sempre utilizo doses ainda baixas, Que es sólo para dar un cierto alivio para el paciente, mas no es para cortar todo el sinal de aviso, porque ele precisa continuar con todo el resto del tratamiento. Eh, creo que coincidimos en muchas cosas. La escuela que yo manejo, la escuela que yo tengo, también nos indica que este, la medicación, la farmacología, eh, a veces es lo último que indicamos en estas situaciones de, de disfunción temporomandibular. Y preferimos a trabajar con aparatos, con férulas, con fisioterapias, con ejercicios y, sobre todo, con la concientización del paciente, hacer que el paciente cambie su, su forma de pensar, que observe más el, el estado de sus dientes, cómo están mis dientes en este momento, para que reconozca los momentos en los cuales puede estar apretando, bruxando. Y creo que esa sería una, una de las mejores alternativas. Porque como bien dijo, si hoy día medicamos a un paciente con algo, eh, le alivias temporalmente la molestia, de repente el problema vuelve en seis meses y va a volver a automedicarse o va a volver a, a buscar esa solución temporal farmacológica, pero no va a buscar la solución definitiva al problema. Entonces, creo que ahí estamos coincidiendo este, muy, muy bien en ese punto, doctora. A ver, por acá tengo otras preguntas. Eh, un paciente con prótesis total y un paciente con implantes. Ambos casos, las dos arcadas pueden usar férula y cuánto tiempo en estos casos y varía el grosor de la férula. Esto nos lo pregunta Emperatriz Ceballos. Le repito la pregunta, doctora. Un paciente con prótesis total removible y un paciente con implantes. Ambos casos, las dos arcadas pueden usar férula y cuánto tiempo en estos casos y varía el grosor de la férula. Eu, eu acho que nesse caso depende da indicação, não é assim. Não é porque a pessoa usa essa prótese que ela tem que usar a, a férula ou aparelho, o aparelho oclusal, não é por isso. Mas assim, se for utilizar, ela pode sim utilizar sem problema nenhum. Ela pode ser feita tanto na, na prótese total removível quanto na prótese sobre implantes. É, aí fica a critério. De repente é interessante. Fazer a montagem na prótese sobre implantes para proteger também a oclusal dessa prótese, que costuma ser mais caro na, na, se precisar confeccionar novamente, né? Uh, e o tempo, ele é indeterminado, né? Depende da indicação. Então, se é uma indicação de dor, ele tem um tempo. Se for uma indicação apenas de proteção das próteses, de repente, a pessoa pode usar eh, por tempo indeterminado mesmo esse aparelho. E nesses casos em que tem as próteses, uh, ali ele pergunta da espessura, né? A espessura da, da placa, do, do, do aparelho. Certo, professor? Sim, sí, sim, sí, muito bem, muito bem. A espessura Acá costuma. Tem... Perdão. Acá temos outra pergunta de Lisbeth Peralta: O ajuste e controle, cada quanto tempo se realiza? O incremento que realizam no canino tem indicações para alguns casos em especial? E quanto poderia ser o máximo de separação que, que se pode realizar? Então, professor, só para finalizar, a espessura em casos de prótese sobre implantes geralmente é dentro do espaço funcional livre. ok? Uh, os ajustes: né? o ajuste ele precisa ser bastante eh, cuidadoso. Então, no começo eu faço, eu faço vários ajustes. Eu faço uma semana, uma semana, 15 dias, depois 15 dias e depois um mês. Eu vejo que está estável, aí ele volta em três meses depois do último ajuste, tá? Então, assim, nesses aparelhos depois três meses e depois ele passa a cada seis meses, que é quando ele faz o retorno usual no consultório odontológico. Então, é uma sequência, começa mais próxima... E depois a gente vai afastando aos poucos. Uma semana, 15 dias, depois um mês, três meses e depois passa para seis. Doutora uh... Nádia, e uma consulta. Em esses controles, por exemplo, aos 15 dias, aos 30 dias, você realiza algum desgaste à férula? Eu faço ajuste oclusal. É... Ajuste oclusal. Isso, eu faço ajuste oclusal. É lógico que no segundo ajuste oclusal ele começa a ficar bastante sutil, às vezes nem é necessário. Mas eu gosto de fazer o acompanhamento porque acontece que, às vezes, por liberar a movimentação, a... os côndilos entram numa posição um pouquinho mais estável e, às vezes, a oclusão fica um pouquinho diferenciada. E aí a gente precisa, às vezes, ajustar um pouquinho melhor um dos lados, né? Então, isso é uma coisa que pode acontecer. Mas o mais comum é que conforme vão se passando os ajustes, menos ajuste é necessário. Na segunda sessão em diante, o ajuste é, assim, realmente muito sutil. Muito sutil. É... O, o, o incremento em canino é aquilo que o professor Paniagua falou ali na aula dele, né? É quando a pessoa, o aparelho ele é completamente plano... Mas na lateralidade já acontece desoclusão dos posteriores, não precisa fazer guia, não precisa fazer acréscimo. Porém, ah, é, certo? Então, porém se, uh, se faz a lateralidade e, e no aparelho a gente está verificando uma função em grupo, então significa que a gente deveria ter feito o guia canino. Mas aí, em geral, não é acrescentar resina sobre o aparelho, a gente já deveria ter feito essa, esse desenho. Ali no enceramento, no nosso articulador é semi-ajustável. Ok? Uhum. Uh, o, o máximo de separação. É, o máximo de separação é o espaço funcional livre. E eu diria que é ali máximo 2 milímetros. Mas o máximo de separação, quem manda, é o bem-estar do paciente. Então, se você, se você, por algum motivo, vamos dizer... Um, um, um deslocamento de disco fez um, um um aparelho um pouquinho mais alto se o paciente relatar de, de, relatar desconforto muscular por exemplo você precisa baixar muito bem temos uma última pergunta doctora qual é a efetividade que possui uma férula blanda frente a um transtorno temporomandibular ah nos lá se Aldo Salcedo por férula blanda, ele ele quer dizer plana? Não especifica, mas é a férula blanda, disse, frente a um transtorno temporomandibular. Tá. É... Olha, eu sou muito fã do aparelho oclusal por vários motivos, né? É, esse aparelho, com relação ao transtorno temporomandibular, ele, ele tem é, várias questões de efetividade. Então, primeiro, é, só. Ele estar na boca, ele causa conscientização, tá? Porque o paciente fica lembrando da questão. Então, o paciente, fica, ele se lembra de desocluir, de relaxar. Então, a, a, a conscientização já é importante. Existe um trabalho bem interessante. O aparelho, ele, ele era só na vestibular. Ele tinha alguns... É, ele tinha uma estrutura que parecia um aparelho de ortodontia, mas a resina era só vestibular, não tinha oclusal. Então, ele não tinha a ação do aparelho mas a conscientização mostrou que o, o paciente melhora só por, por estar se cuidando e lembrando que existe o problema. Então, ele, ele, ele diminui o apertamento, ele melhora o posicionamento mandibular. Então, a conscientização é muito interessante. Existe um efeito placebo relacionado, que já é bastante comprovado. É, ele aumenta a altura entre os dentes. Isso faz com que haja uma descompressão articular, ainda que leve. Tá? Então, assim, o disco articular ele fica mais confortável naquela região, especialmente quando já existe um pouquinho de, de, de diminuição da dimensão vertical. É, como a gente aumenta também um pouquinho a altura da dimensão vertical, é, ou você aumenta a separação entre os dentes dentro do espaço funcional livre, as fibras musculares elas não conseguem se projetar completamente uma sobre a outra. Então, isso diminui a atividade, diminui a necessidade de ATP para a contração muscular e diminui a formação dos metabólitos da, da contração muscular, que são típicos, né? Entre eles, formação de CO2, ácido lático, entre outros fatores, tá? Então, o, o aparelho tem essa, essa questão. O e aparelho, o aparelho protege e, eventualmente, ele faz essas guias de desoclusão, né? Se, se a pessoa não tem, ele, ele deve fazer a guia de desoclusão. Fazendo a, a é, mimetizando a nossa oclusão é, é duplamente protegida, né? Então, simultaneamente protegida. Então, o aparelho tem essa função e, como o professor mostrou, diminui a tensão muscular, diminui a, a atividade muscular. Então, todas essas são vantagens. O resultado melhora geralmente a articulação temporomandibular, mandibular a frequência de zumbidos, né, principalmente do zumbido, a crepitação já tem uma outra formação, então às vezes não, mas o zumbido melhora, o estalido tende a melhorar, dor muscular geralmente assim, a maioria dos casos melhora bastante e protege os dentes dos danos aí da parafunção. função. Então assim, são muitos os ganhos com a, o aparelho. O senhor tem algum fator para acrescentar? Eh, ya no tenemos ninguna otra pregunta. Doctora Carla. Un, un micro. Sí, eh, bueno, no hay ninguna otra pregunta más y ya fueron todas las preguntas eh, conversadas, ¿no? Este, de una forma muy, muy... Muy amena que ustedes han podido tener este conversatorio sobre, sobre el tema de rehabilitación. Realmente yo eh, restaría más que agradecer, felicitar realmente también muchísimo a ustedes dos, a la profesora Nadia, que yo conozco, ciertamente, Pela Zampi, yo conozco a la profesora Nadia de la Unicamp la Universidad Estadual de Campinas y eu seguí muy tu, de, de muy cerca toda la trayectoria que ella ha tenido no desde bueno no, no acompañé pero sí tengo conocimiento no de la maestría del doctorado del postdoctorado, el otro postdoctorado, cuando fue a Bélgica cuando ha tenido los trabajos en, eh, en Estados Unidos entonces, eh, realmente eh, es, un, es una honra. El tema ha sido muy interesante. Sin embargo, aún podríamos eh, juntar, ¿no? yo creo, con la participación de la doctora, con la doctora, porque ella, además de ser clínica, pues domina mucho las ciencias básicas. Eh, relaciona muy bien lo que es eh, eh, oxido nítrico, ATP, perfectamente, con lo que es fisiología, eh, porque, pues, que tiene conocimientos también de fisiología, entonces es muy interesante la relación y la explicación que puede dar con bases fisiológicas ¿no? y patológicas también, entiendo, sobre la rehabilitación. Es muy, muy interesante. Entonces, Nadia, muchísimas gracias. Realmente, eh, aquí usted ha, ha sido bienvenida en este espacio virtual de la filial sur, aquí en Arequipa, en la Universidad San Martín de Porres. Sin embargo, eh, usted. Ya tendrá la oportunidad, nosotros tendremos también la oportunidad de tenerla aquí, no en este espacio virtual, sino realmente eh, ya aquí en Perú, en Arequipa, ¿no? Sin duda, para poder conversar incluso algo más de rehabilitación, algo más de odontología, sino sobre nuestra cultura y, y bueno, pues, ¿no? Poder tener una conversación mucho más cálida y. Precisa. Estamos muy agradecidos y yo le agradezco en nombre de la. De la Universidad San Martín de Porres, sede filial sur de IPA. No, permítanme agradecerle y muy por el seminario. Gracias, doctor Panagua Siempre, bueno, pues realmente nos sorprende eh, la trayectoria y todo lo que usted, de una forma tan didáctica, también muy, muy querido, muy estimado por los alumnos. El reflejo de ello es de cómo es que considera consideran justo como docente. Entonces, Ah, eu realmente estou muito agradecida por ambos. Muitíssimas graças, doutora Nadia. Muitíssimas graças, doutor Carlos Baniagua. Doutora Carla, eu gostaria de fazer o um agradecimento também. É uma satisfação realmente estar aqui. É, nesse sentido, então, eu vou começar a estudar espanhol. <laughs> é, e gostaria de agradecer a atenção de todos. né A gente sabe é, da dificuldade de se assistir a esse, essas... Eh, esses seminários é eh, à noite não é as pessoas às vezes estão cansadas então agradeço a participação e a presença agradeço ao professor Paneágua por ter me orientado antes por ter sido tão carinhoso aí na recepção realmente foi um, um momento bastante especial agora à noite obrigada eu também tenho que agradecer em primeiro lugar graças a Planária ha sido um prazer conhecê-la sei que vamos a a voltar a encontrarnos. Si no es virtual, físicamente, como dice la doctora Carla, porque nos, sería, nos gustaría tenerla aquí en Arequipa con nosotros para que siga compartiendo sus experiencias. Eh, creo que eh, agradecer a la doctora Carla por la oportunidad, estamos siempre para servirlo, y a todo el auditorio también que nos ha acompañado estas más de dos horas de, de exposición. Muchas gracias. Muchísimas gracias. Buenas noches. Buenas, Buenas noches. noches. Gracias.